Peter, vamos começar com algumas questões, um pouco da sua trajetória biográfica, família, formação escolar, graduação. Você nasceu na Inglaterra em 41. Foi. Né? E a gente queria que você falasse um pouco da tua formação escolar, né, e como que você foi parar na antropologia. Versão curta, suponho. É. Bom, você fica à vontade. Alfabetizei-me numa escola primária do estado. Depois, com 7 anos de idade, me mandaram para uma escola, colégio interno. Minha mãe era muito doente. Eu fiquei lá até os 13 anos. Aos 13 anos fui para uma outra escola interna. A divisão lá é assim. Estudei nessa escola, outro colégio interno, até os meus 18. Isso aí, acabei me especializando em matemática. Naquela época, ainda hoje, você tem que especializar antes de ir para a faculdade. Então, eu fiz matemática e física. E acho que vale a pena dizer que eu sabia, eu era bom de matemática e de física, mas não tinha grande paixão. Era uma decisão astuta. Embora minha família não era toda ignorante, ela também não competia com as famílias dos meus amigos. Qual era a ocupação? Meu pai era advogado. Minha mãe era do lar, como se diz. Vítima daqueles tempos. Não, meu pai tinha pretensões literárias e tal, mas eu não fui criado num ambiente absolutamente literário. Então, eu fiz matemática e física porque entendi que eles eram, se baseavam numa linguagem universal, que poderia competir em termos de igualdade com qualquer um. Então, entrei na universidade em Cambridge. Estudei matemática por um ano apenas. Com um tutor que mais tarde descobri que era o introdutor da matemática moderna na Universidade de Cambridge, chamava-se Littlewood. Mas eu não sabia. E me dei conta que, embora soubesse fazer a matemática, eu não era matemático. Não era, ficou claro para mim que não era uma vocação. A única coisa que eu tive em comum com os demais matemáticos era uma paixão pela música do Bach, porque é muito... Fora disso, nada. Eles jogavam xadrez o tempo todo. E eu não. Bridge. Coisa. Eu tive no colégio privilégio de ter tido semi-adotado por um professor que gostava de mim e mais um colega meu que ainda hoje é meu melhor amigo. Ele achava que nós merecíamos conversas, então, embora uma escola anglicana religiosa, ele nos ensinou como ser bons ateus. Era biólogo e deu várias coisas para a gente ler e dois livros vêm à memória sempre. Um chama-se The Living Brain, o cérebro vivo do Gray Walter, que era o início da cibernética. E The White Goddess, a deusa branca de Robert Graves, cuja tese era a ideia era de que a Virgem Maria, etc., era apenas mais uma continuidade das velhas deusas de fertilidade. Que nós achávamos maravilhoso. E suponho que aquilo deve ter sido uma espécie de relativização precoce, né? Porque de repente tudo que acontecia naquela capela parecia ridículo. Realmente ridículo. Tivemos acesso de risos. Ao mesmo tempo, ainda até hoje, adorando a música, a letra, a poesia dos salmos e etc. Tudo isso ficou. Mas as crianças, nada. Isso foi a primeira e última conquista intelectual da minha vida, aos 14 anos, mais ou menos. Qual era o nome dele? O nome dele era Mr. Thoday, Thoday. Ele era irmão do professor de genética da Universidade de Oxford. Ele era um biólogo e um professor de escola secundária dedicado. E morreu agora. Aí fui para Cambridge e St. John's College, porque St. John's College era considerado bom para matemática e tinha também um órgão
que tinha sido recentemente renovado na capela, um órgão lindo que eu tocava na época. Bom, fiz programa de matemática, vi que não era matemático. Eu acho que foi esse Robert Graves, talvez. Não sei o que diabos, não sei. Realmente eu não sei por que cargas d'água era antropologia, mas eu sabia, a única coisa que eu lembro mesmo era de que eu queria fazer alguma coisa com que eu poderia conversar com os meus amigos e queria fazer alguma coisa que era entre as artes e as ciências. Então eu achava que a antropologia era mais ou menos assim, que de fato é. E foi São Paulo no caminho a Damascus, porque eu comecei a nadar, fiquei feliz. As primeiras aulas, porque as primeiras aulas era uma experiência fantástica, porque naquela época, não sei se mudou, as aulas eram muito formais, 45 minutos só. Você entrava de beca, sentava, recebia aquela aula e saía, 45 minutos. E uma vez por semana você encontrava com o seu tutor, para quem você tinha que escrever alguma coisa. Então, de fato, a aprendizagem era com o tutor, não era na sala de aula. Mas a sala de aula às vezes era boa, às vezes não, dependendo do comando oratório dos professores. Então, Edmund Leach, que dava aula naquela época, era genial. Ele era absolutamente genial. E ele, completamente irreverente, fazia questão, é um iconoclasta mesmo. E era na época daquele virgem, nascimento virgem, o ativo dele. É. Então, eu via que aquela irreverência com a Nossa Senhora, eu achei que eu tinha realmente chegado no lugar certo. E foi assim. Eu penso também que, quando você é um rapaz muito infeliz, que eu sempre fui, a antropologia também ajuda, porque ela constrói sobre o seu estranhamento, eu penso. Eu era uma pessoa muito solitária e acho que veio no sentido de me propiciar algum etos razoável. De qualquer maneira, eu fiquei muito feliz. Fiz bons amigos também naquela época. Mas eram apenas 2 anos, então eu perdi o primeiro ano do curso. O primeiro ano do curso era antropologia física, antropologia da cultura material, que era, né, e antropologia social. Então perdi a parte de matéria. Como que é? Cultura material e antropologia biológica. Perdi. E nunca mais, nunca consegui recuperar. Então foi isso. Então fiz 2 anos. Depois disso eu me procurei emprego, ao mesmo tempo me candidatei para uma bolsa de estudos. É só para vocês terem uma ideia de como que eram as coisas naquela época. O meu tutor, eu tive muita sorte. Meu tutor é Jack Goody, que era do meu college, do meu colégio. E ele disse assim: bom, Peter, eu acho que é bom você fazer a pesquisa. Vamos ver onde tem bolsa. Ele foi lá procurar as bolsas e tinha uma bolsa da Comunidade das Nações Britânicas, na antiga Rodésia do Sul, depois Zimbábue. Esse aqui é uma boa, porque lá tem Clyde Mitchell, que é o chefe do departamento, tem Jaap van Velsen e tem outros. É um bom departamento, eu recomendo muito que você vá lá. Aí eu fiz a entrevista e passei e fui. Já escrevi sobre isso. Fui de trem, fui de barco. É. E cheguei lá, então, Rodésia. E lá foi uma. Lá encontrei então com o. Bom, a antropologia de Cambridge era basicamente. O meu tutor é Jack Goody. O professor catedrático era Meyer Fortes. Eles dois eram West Africanists, né? Nigéria, Ghana. Edmund Leach era muito distante, era de um outro colégio. Cambridge depende muito em que colégio você está. Então, ele ficava cuidando das pessoas que estudariam lá na Oceania. E o Jack Goody da África. Então, era mais ou menos inevitável que fosse para a África. E nesse departamento, esse departamento eram todos ex-alunos do Max Gluckman e colegas dele, ele era vivo ainda. E eu não tinha lido muito do Gluckman no meu curso de graduação.
e eles apresentaram Gluckman como uma espécie de revolução que eu deveria logo me informar, porque tudo que era antes era ruim. Né? Então, me deram para ler Analysis of the Social Situation in Modern Zululand. Conhece? É um artigo maravilhoso do Gluckman. Que eu li, assimilei, depois A Dança Kalela do Clyde Mitchell e as outras coisas daquele, todo aquele trabalho que eles fizeram na Zâmbia, na atual Zâmbia, era Rodésia do Norte, né? Sobre a industrialização na África, porque a preocupação deles não era de resgatar um passado permanente, mas sim de estudar a África contemporânea na sua volatilidade, no seu processo de industrialização e migração de mão de obra, sobretudo. E como isso afetava, evidentemente, as áreas rurais, as áreas urbanas e tal. Então, realmente foi uma outra antropologia, mas aliás, uma antropologia que me ajudou muito vindo para cá. Porque era, quando eu vim para cá, de fato, algumas coisas que eu tinha aprendido lá eram úteis, muito mais úteis, talvez, do que African Systems of Kinship and Marriage e coisas do gênero. É da antropologia de Manchester, né? É, a antropologia de Manchester. Como é que foi essa mudança de ambiente de antropologia de Cambridge para Manchester? Não havia. Bom, problema. Eles me acusaram, eles, o meu grande professor lá, falecido também, Jaap van Velsen, um homem absolutamente extraordinário, alto, sempre andava de botas e bermudas muito compridas, barbudo, usava cachimbo, muito brusco, muito bruto, holandês, então ele teria sido da resistência durante a Segunda Guerra Mundial. E ele que me pegou desde o início. Eu morri de medo dele. Ele me tratava mal, me acusava de efebo, de effete, de totalmente Cambridge, que tinha que me virar agente do mundo, que não era possível continuar dessa. Porque aí, o argumento deles é que Cambridge era uma redoma, que era uma África que já não existia mais, e que o necessário mesmo de entender esse processo de mudança. Então, eles foram cruéis comigo. E que dou graças a Deus. E depois ficamos muito amigos, muito, muito, muito. Até hoje eu sou muito amigo da viúva dele. Ele morreu de esclerose múltipla, a mesma doença que matou a minha mãe. Bom, ele, só para te dar uma ideia do tipo que ele era, né? Bom, eu cheguei em 60 e quanto? 4. A universidade lá na Rhodesia do Sul era chamada de Kremlin on the Hill. Ele ficava um pouco acima da cidade, na época era Salisbury, agora é Salisbúria, agora é Harare. Harare era o nome da African Township mais antiga de Salisbury. Não era o nome da cidade. A universidade ficava assim. E a universidade era... Quando a universidade foi fundada, eles tiveram que mudar a constituição do país, porque era uma área, porque o resto do país era determinado por uma legislação chamada Land Apportionment Act, apportionment, distribuição da terra, não é isso? Que era tudo racial. Né? Como a universidade tinha que ser, por definição, para todos, eles tiveram que mudar a constituição e mudar para aquela área poder viver gente da Europa, gente da África. E lá também era uma divisão entre os, tinha, africanos, indianos, coloreds, que seriam os mestiços, e nós europeus. Então era uma universidade incrível e muito, realmente incrível, e de boa qualidade. É que a antropologia às vezes é acusada de ser uma disciplina colonialista na sua história, mas lá era o contrário, era o contrário, né? O contrário, e o Gluckman também, muito, muito injusto, o Gluckman também foi, o próprio Gluckman foi acusado. Todo mundo era, simplesmente por pertencer à metrópole, tinha evidentemente alguma responsabilidade. Mas o Gluckman passou a vida dele inteira contra. Ele era judeu, marxista, comunista, diabo 4. Então, não era nada justo. E o Jaap van Velsen, ele era totalmente até o pescoço na política dos africanos contra o governo branco da época. E ele disse para mim, quando comecei a minha pesquisa, disse, Peter, você vai evidentemente simpatizar com o movimento nacionalista, mas você não vai ter nada a ver com esse movimento. E se você se sentir, que vai sentir,
mobilizado para contribuir para o fim desse regime, você deveria falar com seus pares, escrever para os seus pares. E deu com um exemplo. Ele disse que eu não poderia ficar dentro daquele movimento nacionalista porque eu era branco. E que o momento exigia separação. Né? Era uma questão de tática política. E deu um exemplo dele na Segunda Guerra, porque sendo holandês, ele poderia ter que matar os seus primos e tios do lado alemão. Ele achava que isso é um bom exemplo. Depois eu vi que ele era completamente hipócrita, porque ele... Eu vi ele uma vez ensinando os alunos negros a interpelar o reitor. E eu disse, mas você não me disse que não poderia participar? Eu não estava participando. Eu não estava. Estava apenas enfiando um red hot poker, que é essa ideia. Mas ele militava, porque eu descobri mais tarde, bem mais tarde, que ele, mais um grupo de colegas, entre eles Giovanni Arrighi, que dava aula lá de economia, eles formavam uma célula do partido chamado Zapo. E importavam granadas da Rodésia do Norte. Esses foram todos expulsos pelo Smith, antes do Smith saber que eles faziam isso. Eles foram expulsos porque eles estavam, o Smith não queria que eles agitassem na universidade. Então foram expulsos, eles foram para a Zâmbia. Depois que ele descobriu que eles estavam todos envolvidos numa rede de importação de granadas para jogar em restaurantes. Eles achavam que eles iam provocar a revolução. É muito parecido com o Brasil em 64. Muito, 68, perdão. Muito parecido. Um bando de intelectuais analisando, achando que a situação pré-revolucionária bastava assim um pouco de guerrilha urbana e o povo ia se levantar. Bom, nada disso aconteceu. Veio a independência, isso, né? Veio a independência, depois, mas depois... Não, veio a independência do Smith quando eu lá estive. Em 65, ele, como Dom Pedro I, falou independência e morte, muito parecido com o processo. Né? Porque não houve morte nenhuma e a coisa continuava. Né? E eu saí de lá um ano depois, voltei para a Inglaterra. E nunca mais voltei até 1989, mas essa é outra história. Na Inglaterra você já havia começado o doutorado? Não, eu me inscrevi lá na Rodésia, porque aquela universidade lá chamava-se University College of Rhodesia and Nyasaland. Esse Rhodesia e Nyasaland era uma tentativa dos ingleses a juntar Rhodesia do Sul, Rhodesia do Norte e Nyasaland, se chamava agora Malawi, Zâmbia, Zimbábue, a ideia era juntar e fazer uma espécie de domínio de língua inglesa que resistisse à extrema segregação da África do Sul, mas que não entregasse imediatamente o sufrágio aos africanos. Era uma coisa, chamava-se partnership. Né? Era uma coisa maluca que não deu certo. Né? Mas fizeram uma universidade. E a universidade fazia parte da Universidade de Londres. Era assim que a Inglaterra portava universidades nas suas colônias. Ela pegava, eles chamavam de University College. Então tinha Ibadan, um exemplo, na Nigéria, e Makerere em Uganda. Né? Yeah. E essa aqui na Rodésia. Então ele dava bacharelados da Universidade de Londres e era, os trabalhos eram corrigidos pelos professores de Londres, que era uma maneira de manter os patrão. Então eu me inscrevi no doutorado lá e ganhei dois orientadores. Orientador um, Clyde Mitchell, lá mesmo, e Mary Douglas, que estava, nem conhecia, mas ela dava aula lá em University College London. Né? E quando voltei para Londres, então ela me convidou para ser assistente do departamento lá na University College. Então eu fui absolutamente abençoado, não tive que fazer concurso nenhum. Como era Mary Douglas? A Mary, completamente louca. Era muito louca, né? Sempre foi muito louca. Sabe aquelas pessoas de uma inteligência fora de comum? É, absolutamente fora de comum. E um estilo de um raciocínio rápido. Muito esquemático. Ela é muito durkheimiana, né? Muito matemático, talvez por isso que a gente se dava tão bem. E estruturalista, mas de mão cheia.
mas muito, muito louca. Ela não, ela, você conversava com ela, ela, e ela era uma espécie de... Ela chupava tudo que você falava e assimilava aquilo na sua última teorização e regurgitava dessa maneira. Então, não era exatamente um diálogo muito proveitoso. Mas eu amo essa mulher, eu estive com ela quando morreu, então a crítica não se faz. E ela cuidou de mim. O fato é este. E ela me levava, quando me levava, me ensinava a dar aula, me ensinava a falar em público. Pequenas dicas, porque às vezes ela era convidada para falar, ela não quis, me levava. Imagina a situação. Eu, 24, 25 anos, substituindo a Mary Douglas, né? A decepção dos outros deve ser enorme, então eu levantava e pedia desculpas. Ela disse, Peter, nunca peço desculpas, nunca. Se você continuar pedindo desculpas, as pessoas vão achar que você tem que se desculpar mesmo. Você tem que falar, se as pessoas gostam, gostam, se não gostam, não gostam. Não pede desculpas. Então, aprendi. Então, eu não posso falar mais do que isso, mas era... E era uma pessoa muito amargurada, porque ela não era muito convencional, absolutamente, era católica para começar. Era muito, muito... Não era assim típico dos antropólogos que eu conheci. Era muito feminina. Né? Muito convencional. Muito, muito convencional. A casa dela era muito convencional. Com a prata da família, o marido meu, assim, que cortava carne aos domingos, sabe, esse tipo de coisa. Passeio depois do almoço para fazer digestão. Era muito, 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 muito conservador. E o marido era conservador, mas trabalhava no Partido Conservador. Ela não era conservadora, era diferente ela, mas ela tinha um estilo de vida muito conservador. Então nunca, nunca foi, eu acho que nunca foi realmente reconhecido. E institucionalmente, quando ela ganhou uma cátedra, era uma cátedra pessoal, não era uma cátedra institucional. Então ela foi para os Estados Unidos, trabalhou lá, onde ela foi reconhecida. Foi nessa época que ela publicou Puritan. Puritan Dead tinha acabado de sair quando 66, voltei. Talvez. Eu tinha acabado de sair quando voltei para Londres. Eu tive que ler esse livro para saber quem que estava me orientando. Este e os Lely, que eu tinha lido. E a sua volta à Inglaterra? Você disse que se sentia muito solitário antes, essa passagem pela África e a volta. Piorou porque Inglaterra, bom, isso pode soar muito, de muita ingenuidade, mas quando você tem poucos anos e você se cria num ambiente que eu me criei, que era absolutamente protegido, colégio interno, universidade de elite e tal, muito, muito, muito protegido. Então, chegando lá e vivendo naquelas aldeias e enfrentando aquela... Para mim era uma espécie de batismo político, porque eu nunca tinha visto um sistema político realmente nojento. Então aquilo tem um efeito incrível sobre mim, incrível, incrível. E eu, quando voltei para a Inglaterra, tudo parecia morna, tudo parecia cinza, não achava nada interessante. As brigas das pessoas não me comoviam nem pouco, não me comovia se o motorista de ônibus ganhava 10 pounds ou 12 pounds. Era uma fortuna em comparação com aquele povo de lá. Então, foi muito difícil, muito, muito, muito difícil. Mesmo com a agitação de 68? Mas já tinha passado. Ou estava passando. Não, passou por... Não, engraçado isso. Eu fiquei pensando, porque na minha universidade não passou. Passou lá na School of Economics. O meu contato com isso foi em Paris, engraçado. Que nós fomos, eu e Yon, fomos num seminário organizado pelo Bastide sobre possessão. E lá conheci Michel Lerice, já me internei, mas onde eu dava aula era muito alheio. Então, eu acho que sofri talvez os efeitos, mas era mais importante, eram os Beatles naquela época. Mas eu era completamente alienado dessas coisas. Até vim para o Brasil, de fato. Você gostava dos Beatles? Adorava os Beatles, era a única coisa, não, gostava. Mas eu sofri muito, porque eu era de uma geração que, se você gostava de tocar piano, tocar Mozart, Bach e companhia, você não deveria gostar da música popular. Então foi sempre muito difícil. Até hoje. O que mais que você quer saber? Mas aí você voltou à África, para o Zâmbia, né? Em 69? Não, eu voltei para Zimbábue. Quando? Não. 69. 89.
69. 69. Bolsa de 6 meses com o Shona. Ah, é verdade, sim. Meu Deus, exame. Eu tinha me esquecido disso. Eu consegui um dinheiro para fazer isso. Só que o Shona era um... É uma vergonha para mim, porque aquilo... Protestantes, né? Eram protestantes e... Poxa, vocês são bem informados. Eu achava que era muito interessante ver essas... Pois é, eu batalhei uma bolsa. Batalhei uns metros de filme também. Eu não sei onde que está esse filme. Pois é, o filme Day of Rest. É bonitinho. Você não tem? Deve ter em algum lugar. Eu não sei. O meu... É vergonhoso, né? Cuidar dessas coisas. Nem sei onde que estaria. Um amigo meu que tinha comprado uma máquina para fazer um filme lá nos Camarões. E o primeiro dia da filmagem a máquina caiu no rio. Ele voltou com o filme sem a máquina. Ele disse, bom, Peter, você vai para a África, se você quer fazer um filme, basta você comprar uma máquina. Comprei uma máquina 16 Bell & Howell de 3. Três lentes, é uma coisa impressionante. Três, horrível, na mecânica, clockwork, assim. Eu não sabia, nunca tinha feito nada na minha vida. Eu fui lá na escola de cinema, perguntei o que eu faço. Mas quanto tempo que você tem para aprender? Nenhum. Uma semana. Bom, são 3 regras. Nunca faz um take de menos de 10 segundos. Não faz panning, nunca. E não use o zoom. Diz, bom, não posso porque não tem. Então, e não, tente não usar o teleobjetivo, sempre usa o grande angular. É melhor você chegar perto das pessoas do que ficar longe das pessoas. Assim. Ficou bonito mesmo o filme que eu fiz. Porque esse pessoal era membro de uma igreja que nós chamamos de neopentecostal agora. Naquela época era uma igreja sincrética, com danças maravilhosas. E o meu argumento, evidentemente, não, que era bastante feberiano, que esse pessoal todo protestante no meio de um lugar sem muita missionização, acumulando, fazendo business, e eram excelentes farmeiros, igualzinho os brancos que ensinaram eles, só que lá na Rodésia não tinha terra para fazer nada. Lá, quando chegaram na Zâmbia, conseguiram a terra que precisavam. Era isso que eu fiz, mas eu nunca escrevi sobre isso, uma vergonha, por isso esqueci. A única coisa que eu tenho é um filme que nem sei onde que é. Deve estar em Barra de Guaratiba. Essa sua aproximação com o tema da religião, da possessão em particular. A produção africanista e antropologia tinha parentesco, política e principalmente... É. Esses 3 temas, a religião. Né? É, a religião. Eu, quando fiz a minha... Quando estudei lá, tudo que eu fiz... O tal Jaap van Velsen, ele insistiu que eu não pesquisasse sobre religião. Porque todo mundo, ele diz, todo mundo que estuda esse grupo acaba escrevendo sobre religião. Isso já era, isso, a religião já era, você tem que estudar a migração de mão de obra. Então eu comecei a fazer isso, mas era horrível, porque eu tive que perguntar a pessoas questões que eles não queriam responder. Isso numa época de intensa... intenso conflito político, né? Então tive que desistir. E tudo começou a mudar por causa de 2 coisas, que eu acho que são importantes contar, talvez. Que essa coisa, eu não preciso fazer apologia da antropologia aqui, Celso, mas a coisa da antropologia é a descoberta, né? É quando você se coloca numa situação onde você aprende aquilo que você jamais poderia imaginar. Então foi isso que aconteceu. Porque... Em primeiro lugar, evitava os rituais dos antepassados, porque me disseram que não era para escrever sobre aquilo. Uma vez eu fui levado, os meus vizinhos me levaram e me botaram nessa casa. E era de noite, uma casa redonda, de terra batida. Terra estrume de vaca, né? Fica duro. Fogo no meio. E todo mundo fumava. Todo mundo fumava naquela época, eu fumava, e a gente rolava cigarro de tabaco e papel de jornal. E eu achava que, porque eu levava Malinowski a sério, eu achava que tinha que viver exatamente igual as pessoas, então eu estava lá, eu sim aprendi a fazer isso. Fumava muito. E aí o calor intenso, as pessoas batendo no chão e muita poeira e tal, e fumando.
E de repente, assim, o primeiro deles caiu em transe. Eu nunca tinha visto ninguém cair em transe. Fiquei impressionado. Assim. Acendi um cigarro. Por quê? Porque logo o espírito, o antepassado, né, tinha um knob carry. Como se chama isso, Guilherme? Aquela coisa com bola no fundo. Aquele pau do... É, um pau, mas com uma bola no fim. Tem um nome. Em inglês chama-se knob carry. Não sei como é que é. Em Moçambique, vocês devem ter essas coisas. Bom, assim, e a coisa caiu em cima da minha testa, assim, porque o espírito jogou. Porque aí eu aprendi que os espíritos não gostam de fumar de cigarro. Mas eu também nunca mais voltei a essas sessões, até o que aconteceu o seguinte. O meu assistente de pesquisa, que era um professor, o nome dele é Kenneth Mpanduki, começou a ter uma série de, eu chamei de alergias, eram alergias mesmo, ele não poderia mais comer sadza, upfu, como se diz em português isso? Sadza. Upfu. Uxa. Uxa, como se chama em português? Aqui chama angu. Ah, não é tipo angu, é. É tipo angu, sim. É, angu, mais denso, é. Mais denso, é. Não podia comer angu de milho apenas de rapoco, que é uma semente africana mesmo. Não podia comer pão branco, só pão marrom e uma série de outras coisas. Ah, e cheiro de cerveja não podia, cheiro de cigarro e tal. Tudo isso fez com que nós tivéssemos que andar separados. Eu achava que era uma técnica dele continuar ganhando dinheiro sem me ajudar nada, mas enfim. Porque a situação política era dramática. E ele, andando comigo, era acusado de vendido. Né? Bom, só que o que estava acontecendo é que ele estava passando por um processo de receber o antepassado. Então, eu me dei conta que várias pessoas estavam da mesma faixa etária, da mesma... pessoas mais educadas, inclusive, já estavam recebendo os seus antepassados. Eu me dei conta que era, de fato, um movimento. Aí eu consegui convencer os meus professores que é sobre isso que eu deveria escrever. E foi isso que eu fiz. E tinha razão. Eu não podia colocar na minha tese tudo o que eu queria, porque você sabe que os brancos chegaram na Rodésia em 1890. Foi em 93 os Mandebele do Sul revoltaram. Em 86 os Machona da parte norte do país rebelaram. E depois, duas semanas, mataram cento e poucos fazendeiros brancos. Então ninguém entendia como que eles conseguiram articular essa rebelião numa área tão vasta. Era uma área bastante vasta. Por quê? Porque era uma sociedade organizada em pequenininhas chefias. Não havia nenhuma autoridade maior. Né? Então, ninguém entendia como que era possível fazer a concatenação dessa rebelião. Até descobriram que eram, de fato, os xamãs, né? os que recebiam os antepassados, que tinham uma rede de relações subterrânea que o poder europeu não entendia direito. Então era isso que aconteceu. E para mim era óbvio que se tivesse uma guerra em Zimbábue, eram esses que iam desempenhar o mesmo papel, que de fato fizeram. E tem um livro muito melhor que o meu sobre isso, do David Land, chama-se Guns and Rain, Fuzis e Chuva, que é a relação entre os xamãs e a organização da rebelião, da revolta, da guerra de independência. E eram importantes também em Moçambique. Muito. E sobretudo de Renamo contra Frelimo. Você deve saber disso. Você disse que não escreveu, mas fez um filme, né? Isso quando você estava com o Shona. É. Mas aí você aprendeu português também. Não, depois. Por que? Porque eu aprendi português. Não, eu aprendi português porque... É uma história que eu conto para todo mundo. Quando estive lá na... Eu vou chamar de Rodésia, que era a Rodésia mesmo. Uma Páscoa, eu fui convidado a passar uma Páscoa numa missão na fronteira entre Zimbábue e Moçambique. Vocês não podem imaginar a beleza dessa, você conhece? A Vumba. É uma das áreas mais lindas que eu conheci. É montanhoso, é completamente, tem pouquíssimas pessoas que lá vivem. E a fronteira entre Moçambique e Zimbábue, tem algumas fazendas pequenas e tal. Em uma missão. Então fui lá e tinha lá dois alunos de graduação africanos da universidade que foram comigo, para me levar nessa missão.
e ficamos um dia na missão. Depois, nós três tivemos um ataque de aborrecimento. Vamos ficar aqui. Vamos sair. Vamos. Vamos para Moçambique. Vamos. Bom, deve ter sido fácil atravessar a fronteira, porque atravessamos, né? E eu tinha um carro, um velho Peugeot 302. É. Mas era uma espécie de van que tinha uma... Atravessamos a fronteira e à tarde e fomos andando, andando, paramos em Chimoio. O Chimoio na época chamava-se Vila Peria. É. E paramos e fomos num bar para tomar refrigerante. Entramos no bar. E o bar era coisa que eu nunca tinha visto em Zimbábue, perdão, Rodésia. Porque era cheio de gente negra, mestiço, branco, tá todo mundo comendo juntos. Ficamos assim felicíssimos. Bom, que é isso? Que maravilha, né? Aí vimos que estava todo mundo falando em português, inclusive os mais pretos com os mais pretos. Coisa que na Rodésia era impossível. Juntos, os negros não falam, até hoje, não falam inglês. Aí pensamos, aí ficamos com... A condição portuguesa que é muito ruim, não sei mais, que essas pessoas são alienadas, não conseguem mais falar suas línguas tribais. Então achamos muito ruim. E começamos a xingar os portugueses por terem roubado essas pessoas da sua língua. Continuamos a viagem. E chegamos na beira. Só que era noite. E no que nós estávamos chegando na beira, o freio do meu carro pifou. Então tive que dirigir com o freio de mão. Muito perigoso. Aí eu disse assim, acho que o jeito de parar é dormir em algum lugar. Né? Aí entrei numa estrada de terra assim, e parecia mato, parei o carro. E dois dormiram atrás e um na frente do carro. Eu dormi atrás. Não vou esquecer. Acordei assim de manhã assim. Eu olhei. E eu vi na janela de trás do carro. Uma família honesta portuguesa inteira. Vós, pais, filhos, tudo. Assim parecia retrato de família. Assim. Mas, meu Deus do céu, eu vou preso. Porque em Zimbábue você não poderia dormir perto de alguém. As ditas raças eram segregadas. Né? E a pior coisa que poderia acontecer é dormir no mesmo carro. Um carro de polícia. Mas, meu Deus do céu. Nós saímos assim. Meio assim, cheio de sono. Eu não falava português. E eles não falavam português. Mas os portugueses falam uma coisa estranha, chama-se Tilapa-Lapa, ou Fanicalo, que é a língua que se fala nas minas da África do Sul, numa espécie de pidgin, entre africanos e Zulu, Xhosa Zulu. Então era possível explicar para eles o que tinha acontecido. E a família foi simpaticíssima, não pestanejaram, eles foram ajudar, consertaram o freio, nos deram café de manhã. Quer dizer, que se tivesse acontecido na Rodésia, não sei o que teria acontecido. Mas eles foram gentis conosco. Aí fomos até a praia. Aí resolvemos entrar no mar, era cedo ainda. Mas não, ninguém tinha trazido fato de banho, porque ninguém imaginava que íamos chegar à beira-mar, não é isso? Então entramos como a natureza nos fez, né? Nos três. No que eu faço, no que fizemos isso, deixamos assim as coisas embrulhadas na praia. Aí chega uma família honesta portuguesa, que se igualzinho ao Brasil, em vez de ficar longe, todo mundo gosta de ficar perto, não é isso? Assim. Vocês estavam nus na água? Tivemos que ficar na água o dia todo, meu amigo, porque não havia como sair da água. Bom, história verdadeira, você acredita se quiser. E voltamos. Aquela experiência curta de um dia me acendeu uma curiosidade imensa, porque era evidentemente as pessoas que nos encontramos em Chimoio também falavam Xixona, quer dizer que era a mesma área cultural. Na beira também, aliás, chama-se Ndau, mas é a mesmíssima língua e a cultura é mais ou menos parecida. Mas a diferença das pessoas era tão radical que só poderia ser devido às colonizações distintas. Eu já tinha visto situações em Harare que me chamava muito a atenção. Havia um bar em Salisbury, agora Harare, chamava-se The Federal.
era um lugar também, desses poucos lugares que tinha, onde pretos, brancos e mulatos poderiam conviver. Eram pouquíssimos lugares. Esse era um. E esse era muito especial, que recebia bandas de toda a zona, da África do Sul, do Zimbábue, Zâmbia, e também do Congo. Né? Quando veio o pessoal do Congo, era um estouro, né? Porque eles eram todos assim, elegantérrimos, iguaizinhos os franceses em relação aos ingleses. Então, os que sofreram uma colonização britânica eram simpáticos e tal, mas mal vestidos, meio assim, sem jeito, sem graça. Eram os que sofreram uma colonização francesa, elegantérrimos, as mulheres assim, completamente endoidecidas à vontade, né, por ela. Né, eram Latin lovers, estavam lá. Então resolvi tentar falar português para um dia, quem sabe, quando todas as guerras acabassem, para poder voltar e comparar. Aí eu fui conhecer Lisboa, Porto, nas férias de verão. Peguei meu carrinho e fui lá. Cheguei de São João, no Porto, imagina. Que foi fantástico. E me apaixonei pelo Portugal até hoje. E eu acho que tem alguma coisa muito interessante, porque o Portugal que eu conheci era o Brasil que eu conheci, porque era Salazar, né? Mas sendo jovem, naquela época, tinha 20 e poucos anos, eu imediatamente fiz amizades com os mais jovens. E havia toda uma cultura de oposição à ditadura, que era muito acolhedora e muito criativa, muito engraçada, né? Havia um lugar para tomar café em Lisboa que só tinha... Evidentemente, os militares sabiam, chamam-se brasileiros, você deve conhecer. A gente tomava bica, assim, horas e horas tomando uma bica de café, falando mal do governo. Então, adorei Portugal. Aí eu acabei me instalando numa aldeia, chama-se Avô. Eu fui fazer um curso em Coimbra, de português. E me inscrevi no curso. Lá fiz um grande amigo, que até hoje eu tenho, chama-se John Gladson, que é o, depois do Robert Schwartz, é o mais, que mais entende Machado de Assis, deve estar chegando aqui agora. Mas o John, naquela época, escrevia sobre Drummond. E estava lá em Coimbra também, nós dois, ele na universidade, eu me inscrevi nesse curso. E aguentei 2 dias, porque era assim, vogais. É um velho professor, abandonei. Perguntei onde que se falava o português mais castiço. Me mandaram para Beira Alta, então peguei a estrada, parei num posto de gasolina e lá as pessoas eram muito curiosas, né? Porque o carro em inglês, no meio do nada, era um carro descapotável, que eles chamavam, um velho Morris Minor, descapotável. Aí o cara que veio conversar comigo, eu disse que estava à procura de uma pensão não muito cara, num lugar que eu poderia aprender a falar. Ele disse, siga-me. Fui atrás dele. Era a mãe dele, Dona Regina, que regia uma pensão, chamada Pensão Jerônimo, um lugar idílico, no Rio Alva. E lá fiquei, aprendi. Aprendi a falar mais ou menos. E foi assim que deu a minha curiosidade pelo Brasil, mas era apenas uma curiosidade à distância. Mas foi essa curiosidade que me fez vir aqui. Que eu já escrevi sobre isso, mas um brasileiro, Peter Rivière, que estudava os índios Tiriô lá em cima, foi dar uma palestra na minha universidade. Não fui, estava muito deprimido, muito, muito. Mas fui tomar uma cerveja com ele depois, pedir desculpas. Perguntei se era possível dar aula no Brasil. Ele tinha acabado de receber uma carta do Edmund Leach, que tinha recebido uma carta de Claude Lévi-Strauss, nada menos, procurando pessoas para dar aula em um lugar chamado Campinas. Que ele disse assim, eu não sei onde que é esse Campinas. Deve ser algum lugar ao sul do Rio de Janeiro, falou assim. Né? Como se não existisse nada de bom nesse país ao sul do Rio de Janeiro. Que ele tinha um pouco de razão. Então, assim foi, assim se deu. Cortei cabelo, cortei um terno e fui falar com o cônsul do Brasil em Londres, Ovidio Melo. O mesmo Ovidio Melo que mais tarde vai reconhecer, fazer o governo brasileiro militar reconhecer a independência de Angola. E
Mais tarde que descubro que é de esquerda brasileira, não é isso? Mas eu não entendi dessas sutilezas brasileiras na época, que você poderia haver um embaixador comunista no meio de um governo militar. Isso, e o que é que você conhecia do Brasil? Que imagem você tinha? Que informações? Sabe, Celso, eu não sei que imagem que eu tive do Brasil. Eu na minha imaginação, o que me dava vontade de vir aqui era que achava que combinava os dois lugares do mundo que eu tinha mais gostado, que era Portugal e África. Então eu achava que isso é assim. Eu suponho também que aquela vaga memória de Moçambique também deve ter me influenciado. Então eu imaginava um lugar que combinava essas duas coisas. De fato, não estava tão errado. Não estava muito errado. Porque eu estava errado porque Campinas, mais ao sul, né? Mas mesmo Campinas, comecei a estudar macumba, né? Que eu achava que era lá que eu ia encontrar. Também era muito preguiçoso. Eu já tinha lido tudo que tinha que ler sobre religiões de possessão na época. Então não precisei desbravar nenhuma teoria nova. Mas foi bom ter feito aquilo, porque foi uma bela introdução ao Brasil. E quando você estuda macumba, você automaticamente sai da universidade, mas você, sem sair da cidade, você se sai mesmo e fica conhecendo um pouco a diversidade do lugar. Peter, você menciona no memorial que assistiu Orfeu Negro, que sim, era uma lembrança, lembrança não, uma associação. Não sei. Te marcou de que forma isso? O Feio Negro achei um luxo eu coloquei no memorial, foi? Às vezes eu penso que pode ter plantado uma semente, né? Porque eu vim no colégio, a gente tinha filmes nos domingos, domingo à noite, e os filmes terminaram e sempre tinha a mesma música que eles tocavam. E a gente sabia que a aula dia seguinte às 7 horas era latim. Mas não, eu cheguei a pensar se não plantou uma coisa. Era um filme, eu lembro aquele filme como sendo um filme altamente sensual também. Altamente sensual. Embora não seja um filme sexy, por assim dizer, é altamente sensual. Isso deve ter também tido um efeito sobre. Sabe que em 1970, quando você chega, é o auge da ditadura militar. Auge da ditadura, que não tinha noção. E eu estive agora com Verena, que veio comigo, Verena Stolk, né, que era Martínez Allier. Eu passei uma semana com ela lá. E disse, Verena, sabíamos que... Não, claro que sabíamos, mas não sabíamos a extensão da coisa. Ela me deu um certo alívio, porque se ela não sabia, eu não era tão ruim assim. Porque ela tinha todos os credenciais políticos necessários. Pesquisou em Cuba, era mais marxista que... Não era bastante... Né? E se ela não sabia, então ninguém sabia. Eu suponho, Celso, que os meios de comunicação eram muito, muito eficientemente controlados mesmo. E também, sobretudo, porque... Como que poderia ser tão ruim se tinha um embaixador? Que eu depois descobri que embaixador teria escrito... para o Fausto Castilho, que era o chefe do Instituto lá em Campinas, filósofo, dizendo que tinha encontrado comigo, com Verena, e que achávamos que eram politicamente aceitáveis, ou seja, deve ter achado que não éramos de extrema direita. Isso, né? Suponho. Pouco sabia ele o que eles estavam fazendo, mas enfim. Então é isso. E o ambiente na Unicamp? Antropologia havia já Museu Nacional, mas era recente, né? Pós-graduação. O Museu Nacional tinha mestrado apenas. Mestrado. E o NB e Campinas. Não tinha começado. Campinas estava começando, né? O Eduardo, quando que foi o Roberto Cardoso para o Brasil, você lembra? 72, então era depois. E o Fausto nos mandou abrir um mestrado lá em 72, 3, não me lembro que ano, que parecia ridículo, porque tínhamos acabado de começar a graduação, só tinha nós três, né? Antônio Augusto, Verena e eu. Era uma situação muito, muito esdrúxula. E quem dominava aquela situação era o João Manuel Cardoso de Melo, que disse, o João Manuel, é impossível abrir um mestrado. Oh, não, Peter, você não entendeu nada. Aqui no Brasil, a gente começa com a pista de pouso, depois vem os aviões. Para
tendências teóricas, vamos dizer, dominantes? Ou o marxismo? Estruturalismo. Ou estruturalismo. E um antropólogo da tradição britânica. Pois é, não, era horrível, Celso. Horrível, porque... Empirista. Total. E aquele instituto, o Fausto, tinha mandado todo mundo estudar matemática na França, por causa do estruturalismo. E linguística. Tanto é que o curso básico da Unicamp era linguística, matemática, etc. e tal. Não, era muito, muito estranho, porque o estruturalismo chegou na Inglaterra e foi modificadíssimo, né? Então, nós éramos... horrível. E além de mais, eu nunca tinha existido no Instituto de Ciências Sociais. Eu sempre tinha vivido com os antropólogos. Muito mais fácil, né? Uma bibliografia mais ou menos restrita que você dominava. De repente, Althusser. E se você não lia, você não poderia conversar com os amigos. Era horrível. Eu me senti realmente mal, empirista. E nessas situações também me senti muito feminino. Estou usando metaforicamente, né? Porque João Manuel era um imenso, sabe, essa coisa paulistana, né? E era muito macho, muito, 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 me senti muito feminino. E muito, muito vulnerável, de fato. Empirista, não, pequeno burguês também, nos chamávamos de pequeno burguês. Mas como éramos três, não era um grande problema. E tinha pessoas que, por mais que havia essa que vinha basicamente da ciência econômica, da ciência política, nem tanto da sociologia, e havia muita gente jovem naquela época, era uma coisa muito, muito, muito bom. E muito brasileiro que tinha saído, digamos, 67, 8, para estudar em Paris, sobretudo. Estavam a voltar, e Campinas recrutava essa gente. Então, era um ambiente maravilhoso para nós, assim, de social, era um ambiente fantástico. E como havia toda essa... Nós nos sentíamos assim, sob a mira do exército brasileiro. Então, havia muita solidariedade, né? E muita festa, muito almoço. Eu aprendi a cozinhar muito nessa época. E também a revolução sexual estava em pleno andamento. Então, as pessoas viviam lá não muito convencionalmente. E muita roupa indiana, muito... arroz integral, muita maconha, isso no meio da ditadura militar, muito incrível. E você naturalizou-se brasileiro, né? 82. Como foi essa decisão? Foi difícil ou não? Não, foi uma decisão. Houve um surto de xenofobia. Era Geisel, não era? 82? Não. Não, Figueiredo. Figueiredo. Houve, de vez em quando o Brasil tem esses surtos, né? E eu tinha me envolvido com o Lampião, aquela revista, né? E eu tinha sido identificado na polícia. Então era uma coisa que me dava muito insegurança. Imaginava, então, se alguém não gostasse de mim, era fácil me jogar fora. E eu pensei, não, eu vou sair daqui quando quero. Foi mais ou menos essa decisão. E também, naquela época, ou até hoje, não, as regras são... Se você não é brasileiro, é quase impossível dar aula, eu penso. Se você obedece as regras, é impossível você dar aula num instituto de ciências sociais, porque você não pode falar de política. Sabia disso? Sim. Então, eu achava que era mais seguro e eu me naturalizei. Então, procurei um advogado e fiz tudo e logo saí. Em 82, não me lembro, eu devo ter entrado em 81, suponho, com os papéis, que demorou um pouco. Não, foi uma decisão muito... uma decisão. E também eu pensei, bom, eu já estou fazendo carreira aqui, não vou voltar para a Inglaterra. E é melhor eu ser cidadão. Mas posso falar o que eu quero, posso voltar. O problema é que não posso voltar, devo voltar. Isso aí, assim, foi essa decisão. Você não tinha relações ainda com a academia? Pouquíssimo, britânica? Celso, não. Não, eu fugi de lá. Eu acho que é uma característica minha, que não é muito boa. É o tipo que sai de um casamento e esquece totalmente do primeiro. Existe esse tipo de gente, mas eu sou assim. Não nos casamentos, lembro de tudo, mas eu sou um pouco assim. Então, mudei. Então, sai de lá e eu... é como se não existisse. Eu acho que é uma coisa meio patológica mesmo, estranho. Só bem mais tarde que vou...
recuperar os contatos, muito mais tarde, agora mesmo. Mas eu fugi de lá, com o diabo da cruz. Não gostava da minha família, a minha família não gostava de mim, já tinha adquirido uma madrasta que não gostava de mim, então não havia muita razão de gostar da Inglaterra. E mesmo os amigos mais próximos, eu não mantive. Menos um, esse da escola, do colégio, esse mantive sempre, sempre. É, eu acho que também é uma coisa um pouco de insegurança minha, talvez. E esse, nessa época, o ambiente da antropologia dividido entre Campinas, Brasília uhum. e Museu Nacional, uhum. que eram os três programas de pós-graduação, como era a divisão? E o relacionamento entre os três programas? Bom, nós tivemos muito mais contato com o USP, né? Sim. Muito mais, porque era do lado. Então, Eunice, Durham e a Ruth Cardoso. Periferalmente João Batista. Mas as duas eram fundamentais para nós. E éramos os nossos interlocutores sempre. E nós participávamos dos debates lá na USP e em Campinas. E o museu, tivemos pouco contato no início, o museu, e Brasília muito menos ainda, muito longe. Né? Naquela época era muito ônibus também, ninguém tinha dinheiro para andar de avião. E quando vim para o Rio, vim de trem. Como se chamava? Flecha de Prata. Ou Sodoma era outro nome desse trem, que saía de São Paulo e vim para o Rio de Janeiro. E o nosso contato com o museu foi basicamente com Roberto da Mata, porque Roberto ia dar aula lá em Campinas. E Francisco Vieira também, que vinha dar aula lá em Campinas para nos ajudar. E Gilberto. Mas Gilberto era aluno da Ruth. Tanto é que o Steve, na defesa da tese de doutorado dele, como o Steve da Ruth, da própria Ruth também. Aí quando nós chegamos, pouquíssimas pessoas tinham doutorado, por isso que não era difícil vir para o Brasil, conseguir visto, esse tipo de coisa, que não havia. Havia, bom, no museu havia o Roberto, Francisca, próprio Moacir veio depois, Lígia veio depois. Otávio já estava, já estava. Acho que já tinha voltado de Manchester, não é isso? E Brasília, conheci bem depois, né? O nosso contato foi assim, muito esporádico. Bom, é evidente, o museu era, mesmo naquela época, o museu era o lugar de fazer antropologia. Mesmo naquele momento. Não, essa que foi eu que fiz tudo. Som, tudo fiz eu. Não. O outro, a minha ideia de documentário é você estar lá com a câmera na mão, né? Não foi assim, porque era Granada Television, e Granada Television naquela época era dominada pelos sindicatos, e os sindicatos tinham regras absurdas, que depois de X horas dobrava o custo. Então, era impossível a liberdade de fazer qualquer coisa, você tinha que planejar tudo. Aí o resultado do filme é parado, sem graça, você tem que sentir horrível, tem muita vergonha. O segundo filme foi mais bem planejado, também tivemos o mesmo problema, e houve um problema mais grave ainda, porque o cineasta que está aqui no Brasil, chama-se Carlos Pacini, é muito amigo meu. E o Carlos tinha tido uma ideia genial. Ele ia usar lentes diferentes para a vida cotidiana e para o carnaval. Só que na exposição do filme, na revelação do filme, alguma coisa aconteceu. E se perdeu toda essa sutileza, infelizmente. Então a grande inovação estética do Carlos dançou. Mas o filme é legal, porque o início é incrível, porque é o início de Olodum. Porque nós queríamos fazer um filme sobre carnaval, eu quis mostrar a diferença entre classes e cores na Bahia, que é isso que mais me chamou a atenção na época. Que você tinha os blocos como internacionais, sabe, que pode ser comprado por alguém, eu vi, mas internacionais era classe média alta. Então era muito mais branca, por assim dizer, branco. E tinha os blocos afro que estavam começando, que era Iliaê, mas eu achei que Iliaê já era um clichê. E o Carlos achava que fazendo um filme no Pelourinho era melhor para uma plateia europeia, porque eles iam se familiarizar facilmente com a arquitetura. Então fizemos isso.
E como era amigo, e como sou ainda, do Vivaldo da Costa Lima, que naquela época dirigia o patrimônio histórico da Bahia, ele me pôs em contato com o Olodum, especificamente Zé Carlos, que era escriturário para ele no IPAC. Então, Zé Carlos, que era um dos diretores do Olodum. O Olodum era recém-nascido. O Olodum era fantástico. O Olodum, que ano é isso? Em 82. O Olodum era assim do Pelourinho, então era cheio de tudo que você gostava, e o que eu gostava. Pessoas assim, muito travesti, pessoas da contravenção urbana, né, vivendo lá no Pelourinho. Então era um lugar muito divertido, muito divertido, muito. Mas nasceu um bloco afro, então também tinha isso, né, que era muito engraçado. E eu vi naquele bloco nascendo, e o bloco é business, né, então eu fiquei sabendo que agora tem donos e tal. É business mesmo. E o Zé Carlos com milhares de pares de sapato, etc, etc. Em 83, né? Saiu de Campinas e veio para o Rio de Janeiro ser professor visitante no Museu Nacional. Foi. Por que essa mudança? Não, isso é um pouco difícil falar. Campinas, eu nunca gostei da cidade de Campinas. Tanto é que eu aluguei um quarto em São Paulo para passar fim de semana. Eu não gostava de Campinas. E quando o departamento cresceu lá em Campinas, cresceu de uma forma que não me agradou muito. E eu morava em Campinas, mas os meus colegas, a grande maioria, moravam em São Paulo. Então, eu me senti... Eu senti que estava segurando a barra de todos. Eu não gostava. Também quando cresceu, começou picuinhas, esse tipo de coisa, e eu não gostava nada. Então, quando me convidaram para passar 2 anos no museu, eu achei que era uma ótima oportunidade de escapar e vir para o Rio, que sempre gostava do Rio de Janeiro. Foi o primeiro lugar que parei, com o navio que me trouxe aqui parou no Rio. E foi assim se deu. Aí, em 85, terminou o meu período de professor visitante e veio meu velho amigo Bruce Bush para dirigir a Fundação Ford no Rio e queria que eu ajudasse, o que eu fiz, então eu fiquei lá na Fundação, aí fiquei lá, fiquei até 89, escritor da Fundação Ford no Rio, aí em 89 consegui voltar para a África, para Zimbábue, onde fiquei 4 anos. E essa experiência na Fundação Ford, como foi? Olha, eu acho que foi o período mais absolutamente definitivo para mim. Porque, veja bem, saí da Inglaterra, fui para a África, voltei para a Inglaterra, vim para Campinas, quer dizer que era uma espécie de, né, de afastamento do mundo. O Rio já é bem mais cosmopolita que Campinas, mas a Fundação Ford é cosmopolita por definição. Então era um reencontro com o mundo muito mais amplo, um mundo que eu até desconhecera antes. Então foi fantástico, é uma visão de mundo que eu sou absolutamente grato. Eu também me dei conta que eu gostava de trabalhar num escritório que funcionasse, eu gostava de tomar decisões rapidamente, eu gostava de escrever coisas sem ter que colocar notas de rodapé. E gostava de analisar situações com uma certa rapidez. Eu gostava. E também gostava de aplicar o meu próprio juízo sobre instituições, projetos, pessoas. Eu gostava. Então foram anos inesquecíveis, de fato. Eu conheci o Brasil que não conhecera antes, muito bem. E como a Fundação Ford, na época, tinha relações com quase todo o Brasil, eu tive direito, o privilégio, né, de conhecer esse monte de gente que até então não conheceram. Então, a Fundação é uma agência política de intervenção social, diferente do ambiente acadêmico, né, da produção de conhecimento. Mas você lidou bem com esses dois ambientes? Sim, não. Há dois tipos de intervenção que a Fundação faz. Uma intervenção que me senti absolutamente à vontade era o financiamento
dos indivíduos e dos projetos de pesquisa. Isso me senti absolutamente à vontade. As intervenções de projetos no de incremento de renda, esse tipo de coisa, nunca tive nada a ver com isso. Não entendi, não gostava. Eu achava que era sempre dinheiro mal gasto. Porque o dinheiro bem gasto, eu achava que era o dinheiro investido na inteligência, tanto aqui no Brasil como na África. Porque era uma maneira de você ajudar a crescer a massa crítica capaz de efetuar grandes mudanças numa sociedade. Entendeu? Eu achava que esses pequenos projetos são muito simpáticas, hein? Senhores fazendo crochê, vendendo tal. Sim, não, né? Porque, mas mesmo aqueles projetos me davam um desespero, sobretudo na África. O primeiro que eu vi era de senhores em Pernambuco produzindo coisas horríveis, era uma espécie de tapetes, assim, que ninguém comprava. Então, de milhares de tapetes, e as senhoras estavam se pagando com o dinheiro da fundação e ficando com mais dinheiro no bolso. Essa época de empoderamento das mulheres, né? Mas todas elas ficaram tão poderosas que perderam os maridos. Os maridos ficaram no escanteio. Eu achei que esse tipo de engenharia ninguém deve fazer. Eu achava mesmo, até hoje. Então, não gostava disso. Não gostava. Mas você sabe que eu defendi as minhas posições na fundação. Eu tiro o chapéu para aquela fundação, porque me deixaram criticar, me deixaram chamar atenção. Nunca me repreenderam. Acho que por causa daquele amendment que eles têm lá na Constituição, que a liberdade de expressão é muito cara para eles, muito cara. E me chamaram de oposição leal, que eu adorava a fundação, até hoje, gostava, quase até hoje. Mas essas engenharias eu achei difíceis. Então foi sorte minha, porque quando fui para a África, eu era responsável pelo programa em Moçambique. Você sabe que a fundação, na época, tinha direitos humanos, que eu gostava. Ah, essa é outra área que me senti bem. Eu achava. Isso tinha coisas legais. No Zimbábue, sobretudo, porque tinha lá pequenos grupos, coitados, tentando resistir à idiotice daquele governo. Estavam lá, assim, pessoas assim, de bem mesmo, né? Sofrendo e acuados, muitas vezes. Aquele dinheiro ajudava muito, muito. Manter a chama acesa de decência. A mesma coisa no Brasil. O Paulo Sérgio, na época, o Paulo começou aquele programa lá na USP, que agora é o Sérgio Adorno que cuida, e veio falar conosco. E acompanhava esse processo. Uma vez eu disse para o Paulo: Paulo, tá ótimo, Teutônio Vilela. Disse: Paulo, não é um pouco deprimente? Depois desses anos todos, e a coisa continua do mesmo jeito. E o Paulo disse uma coisa que eu não vou esquecer. Ele disse: Peter, não é se vamos fazer uma coisa ou não vamos. A ideia não é essa. A ideia é de manter acesa uma luz, uma coisa chamada decência, em volta da qual as pessoas podem se juntar. Ou não. Era realista, mas tá. Eu concordo com ele, concordava com ele. A mesma coisa na África, a mesmíssima coisa. Então, me senti bem com aquilo. Moçambique estava no meio de uma guerra civil quando cheguei. Então, eu poderia estar em Maputo, mas não em todo Maputo. Poderia para o centro da beira, mas não além do centro da beira. Poderia para Quilimane, etc., no avião da como chamava? LAM. LAM, lindo. Eram velhos Boeings, que nunca... Ou Antonovs. Não, não tinha Antonov. Nunca entrei no Antonov. Né? Cheguei quando já eram Boeings. Eram dois, eu acho, três. E eram muito bem dirigidos, porque nunca tivemos nenhum acidente. Então. Bom, mas era uma coisa absolutamente impossível de fazer esses projetos de geração de renda, por exemplo. Nem pensar, nem agricultura sustentável, nem pensar... Porque você não andava no campo. O campo era completamente tomado pela guerra. Né? Então, você só poderia ficar nas cidades. Aí eu disse para o pessoal lá em Nova York, disse: olha, a situação é essa. E eu acho que a fundação poderia fazer em Moçambique o que fez no Brasil. Ajudar a produzir uma massa crítica de ciências sociais.
que ao longo do tempo vai ajudar a pensar esse país por si mesmo, em vez de concordar. E, então, esse tipo de coisa, eu me senti absolutamente à vontade, porque as pessoas que ganharam dinheiro com a fundação da gente fizeram concurso, não eram indigitadas por ninguém. Isso já era revolução na época. Porque naquela época, o governo socialista de Moçambique nomeava quem fazia o quê. Chamava-se afetação. Então, o Celso, por exemplo, ele diz, bom, esse Celso, vamos afetar ele para o lugar de enfermagem. E você tinha que ir. A não ser que você fosse filho de estrutura, aí você poderia... Né? Então, fizemos isso. Algumas pessoas estudaram aqui, outros projetos foram financiados lá mesmo. E mesma coisa em Zimbábue, consegui financiar bons estudos sobre eleições, sobre... Foi tudo muito incrível, muito, muito incrível. Eu não me senti absolutamente fora do meu métier, muito pelo contrário. Era uma espécie de sem-pequê, de fato. Né? Mas um sem-pequê com apenas eu e alguns assessores, né? Muito rápido, muito ágil. E Moçambique foi o maior privilégio que jamais tive. Zimbábue foi um horror. Zimbábue é um horror. Zimbábue é um país racista, não tem salvação. Talvez agora vá, não sei. Mas Moçambique foi assim, foi a primeira vez que fui para Moçambique, era amor à primeira vista. E eu fui muito, muito, muito bem tratado lá. Muito bem tratado. E não era um bem tratado salamaleques, nada disso. Era uma coisa, eu achei muito verdadeira, muito verdadeira. Tanto é que fiz amigos, que até hoje tenho. Né? E também lá, eu chegava em Moçambique, as pessoas me convidavam para jantar. Ou nas suas casas, ou no único restaurante que tinha lá em Maputo. Aquelas coisas fantásticas, de camarão dividido no meio e assado. Então, e foi lá então que voltei a perceber o que eu tinha visto em Chimoio, aqueles anos todos antes. Que havia uma cultura realmente portuguesa, sobretudo portuguesa, porque era essa que juntava as pessoas da elite, o fato de falar português, de ler em português, independentemente das suas culturas de origem, essa que é o que tinha em comum, e tinha em comum com os estrangeiros, eu, por exemplo. Então, me sentia evidentemente em casa, porque entendi tudo o que todo mundo falava. E era um bom vinho, e bife, e batatas fritas. Mas Moçambique teve uma particularidade na colonização portuguesa, que era o problema da assimilação. O falar português era o sinônimo de ascensão. Sim. E talvez seja por isso que todo indivíduo que tivesse um ensino secundário, que tivesse quarta classe, naquela altura, fizesse um esforço de comunicar em português, era um status, era um status. Não, você nem estudava se não falava português. Né? Nem entrava na escola. Não, claro, eu estou falando da elite urbana que eu conheci, mas não apenas a elite urbana, mas também as pessoas médias urbanas também, porque eles tinham os mesmos gostos que eu. Não, por exemplo, alguns dos seus amigos, como os umuanas, são filhos do pai que, era assimilado. Não, os umuanas não foram. Os umuanas, sim, esse é um outro. Os umuanas são lá em cima, me deixaram me sentir um reles nada em comparação com os umuanas. Mas a maioria eram pessoas que falavam português com sotaque. Ou seja, provavelmente a primeira geração de falar português bem, não é isso? Tinha alguns que de segunda geração, Mozinho Mário, por exemplo, segunda geração, não é isso? Mas outros que eram primeira geração, que falavam com sotaque, dava para perceber, o Kovani. Né? Mas essas pessoas compartilhavam comigo, independentemente do que compartilhavam com a África, compartilhavam comigo o gosto de conversar sobre política, futebol, bife, batata frita e vinho, e cerveja, e conversa, muita conversa, muita conversa. Era maravilhoso, maravilhoso. E era um lugar que eu fico emocionado, porque depois de Zimbábue, vou te dizer, eu escrevi sobre tudo isso, mas a viver aquilo era uma coisa inacreditável, porque Zimbábue era completamente dividido. Então você ia no teatro para ver alguma coisa sobre os Beatles, tudo branco. Se vai ouvir música africana, tudo preto. Né? Vai num certo bar, tudo mulato. Em Moçambique, aquele... Como é que é aquele teatro? Mutumbela Gogo. Mutumbela Gogo, não é isso? Sim. Fazendo Molière, o misantropo... Fizeram isso? Fizeram... O falso... Como chama? Curandeiro, o falso... Adaptaram o livro do Meia Corte. Le Médecin, como chama?
Anyway. Sim, mas você ia naquela você peça europeia de Molière, traduzida para português, transplantada para uma sociedade africana, muito bem feito. Foi Lisistrata. Também fizeram Lisistrata, fizeram. Sim. Mas e a plateia? Brancos, mulatos, pretos, todo mundo gostando, do mesmo jeito, sem nenhum problema. Então eu achava que, eu, romântico que eu sou, eu achava realmente que tinha a possibilidade, aquele país tinha a possibilidade de se transformar. E eu acho que eu tinha razão. Porque mesmo quando aparecem as qual é a palavra? As... Vou lembrar a palavra. Eu ouvi uma certa antipatia na universidade de certos pretos e certos brancos. Isso de vez em quando aparece. Né? Ou contra os indianos, tipo de coisa. Isso aparece de vez em quando. Ou pessoal do sul, desconfiado em relação ao pessoal do norte, etc. e tal. Apesar disso, acho que a regra básica é de convivência. E o cimento disso tudo, de fato, o cimento é o Estado, né? Que é muito fraco, né? O Estado e terem compartilhado a mesma colonização, a mesma história, a mesma libertação, a mesma guerra civil, a mesma língua. Porque muita gente fala português. Não é verdade que apenas 20% fala. Não é verdade. Eu nunca estive em lugar em Moçambique que não tivesse uma pessoa, pelo menos, que falasse alguma coisa razoavelmente bem. Né? Os portugueses são muito milagrosos, eu acho. Vê bem, um titico, né, desse tamanho consegue. Sem áreas de Moçambique, são muito, muito selvagens. Você conhece Niassa? É muito incrível, é muito incrível. Você anda Niassa e você entra na África profunda, onde as senhoras se agacham assim de vergonha para te cumprimentar, né? Mas lá você vai encontrar um professor, um missionário falando português, comendo bife, batata frita, bife. Sabe essas coisas? Vai! Que é essa coisa que o Gilberto Freire descreve, através da mulatagem, sobretudo. Casa-se, casa-se ou não casa, reconhece os filhos, cria essa massa de gente que aos poucos vai... Né? Você espalha. Concorda então com o Gilberto Freire que a grande diferença foi a colonização portuguesa? Acho que ele tinha toda a razão. Não apenas português, ibérico, católico, sim. Ele tinha absoluta razão. Tenho absoluta razão e não tenho dúvida nenhuma sobre isso. Porque senão é impossível explicar as semelhanças e diferenças recorrentes. Era a única coisa que me deixou apreensivo foi quando Chissano não ficou amigo de Mugabe. Lá, essa que foi a única coisa que me assustou. E quando vi que tinha altos políticos moçambicanos ajudando Mugabe, eu achei muito estranho isso, porque eu achava que não combinava com a minha imagem de Moçambique. A minha imagem de Moçambique é que os políticos perceberiam a sua especificidade em relação àquela zona. Mas então, são subservientes à África do Sul, não são? Quer dizer que a potência da África do Sul é muito grande, né? Muito avassaladora. Professor, em Moçambique você contribuiu bastante na criação do mundo das ciências sociais. E chega a Moçambique nos momentos do Aquino, da Ruth First, no Centro Sul-Africano. Como é que lidou com isso? Como é que conseguiu? A Ruth First tinha acabado de ser explodida, né? Ela não estava. Aquino também não estava. Quem estava lá, quem dominava aquele Instituto de Estudos Africanos era Sérgio Vieira. Ah, eu não sei. Coronel. Então, tive medo do coronel. O coronel sempre foi muito gentil conosco. O coronel baixinho, né, e muito esperto. E morava numa casa imensa no Summer Shield. Fiquei impressionado. E foi, acho que foi esse contato com os altos, chamava-se estruturas na época, né? Me chamava muita atenção, porque as estruturas socialistas viviam nos lugares da antiga burguesia colonial, né? Isso me chamou muita atenção. Eram as mesmas pessoas, no fundo, quer dizer que as pessoas bem nascidas estavam nas estruturas, e as estruturas... O
uma ideologia igualitária, não é isso? Reproduzindo absolutamente as mesmas distinções de outra forma. Né? Então, isso me chamou muita atenção. E o Sérgio era ele sempre foi muito gentil, provavelmente que ele precisava do dinheiro da fundação. Né? Quer dizer que quando você tem muito dinheiro no bolso, as pessoas são um pouco mais polidas que talvez fossem. Né? Eu não sei o que ele falava de mim quando despedia. Mas o que eu vi lá é que tinha uma velha geração e tinha uma nova geração. E o que me ajudou a entender isso foi o Christian Jeffrey, que eu não conheci na época, mas cujos artigos tinha lido e cujo livro li, aliás, antes de ser publicado. Christian Jeffrey, francês, antropólogo, que escreve A Causa das Armas, não é isso? Então, A Causa das Armas circulou como manuscrito antes de aparecer como livro. E esse livro... Bom, denunciou os centros... Ele chamou os centros dos africanos de o serralho do poder, serralho do poder, como se esses Hurtfursts, então, eram todos assim prostitutas, concubinas deitadas em divãs, né, sendo, né, esperando para serem beijadas pelo poder. Essa que é a metáfora que ele usou nesse artigo. E era um pouco isso, porque era um regime totalitário, né? Os centros dos africanos não reconhecia qualquer especificidade cultural de Moçambique, não estava interessado em qualquer língua. Então, eu tinha essa geração ainda lá, né? Mas tinha uma outra geração que eu conheci, que era o Kovane. Porque a Fundação Ford, ela, na sua sabedoria, mandou o Kovane estudar, né? Pagou o doutorado dele. E isso fez... Porque ele, como se eu tivesse pago, não paguei nada. A Fundação Ford pagou, mas ele ficou muito amigo meu. Então, através dele, conhecemos o João Paulo e o que outro que morreu, o Negrinho, como o nome dele é, o José, vou lembrar o nome dele, era sociólogo, mas João Paulo Coelho. João Paulo Borges Coelho. Borges Coelho, que é uma, eu acho, da minha vida, uma das pessoas mais brilhantes que eu conheci. Ele é historiador, sociólogo. Ele faz um trabalho igual ao Celso, da Militares também. Também escreveu sobre... Sim, eu estou do doutorado sobre militares. Porque na época éramos historiadores que fazem papel de cientistas sociais pensadores, né? Em geral. Até hoje, as ciências sociais pensadoras são dominadas por esse indivíduo de história. Mas é que toda aquela geração de antropólogos que está no José Eduardo Munhari, mesmo no UFIX, Ana Lofort, são pessoas que fizeram licenciatura, ou fizeram aquele curso de desenvolvimento aqui no Bragança, Rutherford, nos centros sul-africanos, depois fizeram licenciatura em História e mais tarde foram fazer pós-graduação em Antropologia. É verdade. Mas a base deles é história. É história. O próprio Kovane. É verdade. Chilungo. Não, mas ele... Chilungo. O Kovane é historiador mesmo, né? Quer dizer, que fez doutorado em História. História, sim. E João Paulo... Deixa eu falar um especial, é romancista, você sabe, você lembra dos romances dele? Sim, são bons. Ele ganhou o prêmio Camões, prêmio de José Cravarinha há pouco tempo. Ele é muito bom, ele é muito, muito interessante. Muito, muito incrível. E também foi lá que eu conheci Zé Luiz Cabasso. Zé Luiz Cabasso, que era, quando eu conheci, era secretário do Partido Frelimo, imagine. Morri de medo. Não era ministro de informação ainda, não? Não, era secretário do partido. Sinistro. Tive medo dele. Acabou sendo amigo. E muito amigo mesmo. Ajudou muito, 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 muito. Porque eu acho que ele deve ter... Ele tem a minha idade, exatamente, 60 e tantos anos. Ele foi filho, é filho, perdão, de um administrador colonial. Foi criado na Zambésia. E foi um dos brancos que ficou, que gostava da ideia de revolução. Ele é muito, muito, muito bem informado. Muito, muito bem informado. Mas, enfim. Depois, há aquele grupo de estudantes que são selecionados e vêm para aqui, para o IFIX. Que vêm para cá, é. Como é que foi o processo de seleção daqueles? Bom, eu achava que... Bom, a minha análise de Moçambique era de que se você nascia no sul, você tinha certas vantagens. E havia 5 escolas secundárias apenas,
havia a escola de Quelimane, a escola de Nampula, a escola de Beira, a escola de Xualacuala, e Xualacuala não, é... Não é Xicolane, é Xocue. Não, Xocue não, é perto de... Perto de... Um território do Império de Gaza, como se chama? Gaza? É. Como se chama? Mas a casa? Não, é perto de Majagás. A escola. Chibuto? Não, perto de Chibuto. Bom, tinha lá uma escola. E Maputo. Então achávamos que o jeito de representar, a gente deveria tentar representar o país. Então bolamos a coisa de uma bolsa para cada uma dessas escolas, de alguém saindo, né, da escola que queria estudar no Brasil. Então fomos nessas escolas entrevistar as pessoas que queriam vir para o Brasil. Pessoas com 18, 19 anos. Né? O mais jovem tinha 17, o Jaime Macquarne. Ah, tinha 17 aninhos apenas quando nós entrevistamos ele. Eu não sei se foi um bom processo, mas a ideia foi essa. De pegar as notas, entrevistar. E a gente pediu algum ensaiozinho para ver se escrevia direito e tal. Mas era assim. Então a gente fez quatro anos disso. Um, dois, três, quatro, um total de 20 que vieram estudar no IFIX. E, bom. Peter, você consegue fazer vislumbrar uma aproximação entre as ciências sociais em Moçambique e aqui? Sabe que eu não sei o que aconteceu. É isso que eu não sei, porque faz muito tempo que eu não vou lá. E as coisas mudam tão rapidamente. Tudo em Moçambique funciona na base de projetos, né? Moçambique não é um país autônomo, não é. As universidades não são autônomas, elas dependem inteiramente de financiamento para fazer qualquer coisa. E um professor não ganha o suficiente, não sei. Ganha? Não, eles trabalham, o professor para sobreviver tem que fazer consultorias. Isso, eles vivem fazendo consultorias, então não pode ser a mesma coisa, porque estão sempre fazendo consultorias, né, pagos, regiamente pagas, inclusive. Porque a indústria do aid, auxílio, é uma indústria muito bem paga. O pessoal das Nações Unidas, por exemplo, não nem paga imposto de renda. Mesmo quando Steve Larm ganhando 15, 16, 17, 18 mil dólares por mês. Pessoas como nós. Os consultores são pagos. Os moçambicanos são pagos com as mesmas taxas que os americanos, ingleses e tal. Isso por causa da equidade, né? Então você pode ganhar muito dinheiro fazendo isso. Muito, muito dinheiro. Muito dinheiro, se você é bom. Então muda completamente a situação. Muda. Então por isso não dá para comparar aqui, não. Acho que não dá. Não sei. Sim, quer dizer, desse grupo, por exemplo, que esteve aqui, fez o IFIX. Alguns estão a trabalhar na universidade, uhum. Mas também é uma outra situação. O professor moçambicano é um bombeiro, quer dizer, dá aulas em vários lugares. E agora, com a abertura de muitas universidades privadas, é o mesmo grupo de indivíduos que é professor aqui, é professor ali. Também, eu estou falando de formação, mas... porque você falou de todas... Não, de esses seus processos de... Ah, saiu de Cambridge e chegou na Rhodes e teve que aprender a conhecer, né, coisas diferentes. Eu estou falando desse tipo de coisa. Os de lá? Sabe o que eu não sei dizer? Não sei dizer. Os que estudaram aqui, por bem ou mal, levaram uma formação muito parecida com a sua. Né? Não sei o que eles fazem com essa formação, você sabe? Não sei, teria que ver. Esses cientistas sociais ou esses intelectuais, mesmo que poucos em Moçambique, o Brasil era uma referência ou não? Não. As ciências sociais que se faziam aqui? Não. Ou em Portugal também não? Portugal era França. Alguns deles têm laços com Portugal, bem bons laços com Portugal. Tem. Os portugueses, quando entraram no mercado europeu, na União Europeia, Portugal mudou, né? Você sabe isso. Própria Lisboa mudou de cara e Portugal mudou de cara
E de repente o velho colonizador apareceu com muito dinheiro para fazer projetos, não é isso? Muitos projetos. Mas é totalmente pragmático, na minha opinião. Não há nada. Quer dizer que ninguém está dizendo que a comunidade britânica de nações não tem um pragmatismo embutido, claro que tem. Mas havia muito idealismo também. Quando nasceu aquela comunidade, eu pensei um pouco nisso. Aquela comunidade, quando nasceu, no final do Império, no final da década de 50 do século passado, as pessoas de bem na Inglaterra achavam que era possível inventar uma força no mundo que atravessasse várias culturas, várias línguas e tal, de iguais. A ideia era essa. Eu lembro, quando fui entrevistado para ir para a Rodésia, me perguntaram sobre isso. Eu lembro ter falado crente que era possível. Era muito ingênuo, muito mais ingênuo que estou agora. Mas eu acho que isso nunca apareceu com a comunidade. O CPL, como chama? CPL. Nunca. E os portugueses agem pragmaticamente em relação a Moçambique, eu penso. O que podemos tirar de lá? Eu acho. Eu acho que não tem manada. E a mesma coisa em relação a Angola, mas a ideia de... tem mais uma coisa. Os portugueses têm culpa do Império. Os atuais, né? Tem vergonha do Império deles. Porque acham que foi um Império ditatorial, que foi, né? Quer dizer que eles têm vergonha. Eu penso, esse é outro fator. Os ingleses nunca tiveram vergonha do Império deles. Acharam que era um bom Império, né? E que era uma maneira de dar uma certa sobrevida para ele, mantendo essa tal comunidade. Mas eu acho que os intelectuais portugueses não tiveram medo de aparentar, recriar essa velha ideia de um Portugal uno, multi, né? Eu acho que sim. Você fala, você não pode dizer nada positivo sobre as relações raciais, porque você vai ser acusado de defender Salazar, Gilberto Freire e companhia. Essa é a minha experiência. Aliás, algumas pessoas estão mudando agora, mas... Né? Conhece a leitura do Mário de Andrade sobre o Gilberto Freire, né? Sim. Mário Pinto de Andrade. O angolano? O angolano. Nunca li. Vale a pena? Tem um texto que vou dizer. Você tem? Manda. O Mário de Andrade acha o Lusotopo, quer dizer, acha o Gilberto Freire, todo de Casagrande e Senzala. Primeiro diz que essa miscigenação que houve porque havia poucas mulheres portuguesas, não? Porque esse é o velho argumento. Porque não havia nenhuma vontade de miscigenação. E que os portugueses usaram o Gilberto Freire no fim, quando Portugal começa a ser criticado a nível das Nações Unidas, para aquela passeata que fez em Cabo Verde. Tem um texto interessante do Mário Andrade que eu vou enviar. Não, eu vou gostar de ler. É a mesma crítica que se faz no Brasil, se fez sempre. Essa ideia de que os portugueses, confundindo sexo e procriação com mistura, é o grande erro. Né? Claro, todos os colonizadores treparam à vontade. As senhoras locais. A diferença é a maneira pela qual uns trataram os filhos e outros. Né? Na África do Sul, os filhos foram ignorados pelos pais brancos e foram criados pelas mães e acabaram formando aquilo que você chama de coloreds, não é isso? Deve ter visto. O que é que fizeram os portugueses? Os portugueses, os pais muitas vezes assumiram a paternidade, mesmo se não casassem, assumiram a paternidade, ensinaram os filhos, todos os prazos foram assim, todo aquele empreendimento de Zambésia, né, foi feito na base, muito parecido com o Brasil, dos filhos mulatos que eram mandados para Coimbra, que tiveram bibliotecas no mato, era uma coisa muito parecida, isso não tem nada a ver com sexo, nada. Eles sempre dizem, né, porque tinha poucas mulheres e tal. Mas tinha poucas mulheres no África. Não é. Eu discordo com esse argumento, fundamentalmente. Porque não é a mesma coisa você manter relações sexuais com uma outra pessoa de uma outra cor. Essa é uma coisa. A outra coisa, como que você encara a produção desse sexo? Acho que Gilberto tinha razão, que os portugueses tinham uma outra maneira de encarar os filhos. E tem um artigo do Edmund Leach, que foi meu professor, chama-se Nascimento Virgem. Ele acha que isso tem alguma coisa a ver com o catolicismo.
a ideia de filho de Maria, filho de Deus, que tem que, sabe, passa pela... Uma ideia interessante. Você não precisa concordar comigo, mas eu acho que não foi tanto assim. E o Gilberto Freire, ele vai dizer que não, porque a expansão da cultura portuguesa foi muito parecida com a expansão da cultura árabe, quer dizer que não foi feito na base de proselitismo, foi feito na base de expansão, né, casamento, incorporação dessa forma, né, e a gradual, né, disseminação de um modo de vida, de uma língua. Enquanto os ingleses não, os ingleses... Claro que os ingleses e os boers tiveram relações, mantiveram relações sexuais com as mulheres africanas, mas os filhos não reconheciam. E mais tarde vão proibir as relações sexuais com as mulheres africanas, né? Vão proibir, tanto em Zimbábue como na África do Sul. Então, por que que proibiram, já que tinha tantas mulheres brancas com quem transar? O Coetzee, o grande escritor sul-africano, vai dizer que a apartheid foi construída sobre a proibição do prazer sexual. Que eu acho que tem muita razão. Muita razão. Proibir. E a separação dos corpos, literalmente. Eu fico pensando, às vezes, fico pensando comigo mesmo, que toda essa posição que eu acabei assumindo tem a ver com Moçambique e Zimbábue. Comparando Moçambique com Zimbábue, com certeza tem. Mas também vai muito mais para trás, porque na minha, você falou de 68. Quem eram os intelectuais que nos animavam naquela época, na Inglaterra? Um chama-se Bertrand Russell, não porque era intelectual, aliás, nunca li Princípio e Matemática, mas porque ele liderava o movimento contra a bomba atômica, que era o grande movimento que nos animava, né? E um outro movimento era o movimento da psicanálise. Então, tinha Basaglia na Itália e tinha um escocês muito carismático na Inglaterra, chama-se Ronald Lang. E Ronald Lang, esse movimento antipsiquiátrico era um movimento que negava a substancialização da loucura, que se chama de essencialização dos loucos. E esse movimento era muito forte na época, muito forte, de desessencializar. Não se usava essa palavra na época. Chama-se labeling theory, a teoria da rotulação. Quer dizer que, naquela época, éramos contra a rotulação, contra. Nós achávamos que a rotulação era uma coisa que tinha que ser superada. Mas nós éramos, talvez, sem saber, altamente individualistas, portadores mesmo do que o Salinger, né, reconhece como no fundo da nossa antropologia. Ou aqui no Brasil, o pessoal do museu, com certeza. Éramos altamente individualistas, né, nesse sentido, do indivíduo ideológico mesmo, livre, né, das suas arestas biológicas de família, etc. E, então, se nós éramos contra a rotulação naquela época, continua sendo. Acho que não tem nada que mudou. Nada que mudou. Eu fico perplexo, né, que as pessoas, por alguma razão ou outra, não fico perplexo, mas eu acho a ideia de se submeter a uma identidade coletiva, para mim, já é coisa que eu não posso apreciar. Isso tanto a ideia da rotulação racial como sexual também. Sexual, claro, plano. Mesma coisa. Tanto é que... E a grande diferença, isso é interessante, Celso, a grande diferença entre o movimento gay e feminista por um lado e o movimento negro por outro é este. Porque o feminismo sempre teve que lidar com essa questão da essencialização das mulheres, não é isso? Então, a ideia de gênero libertou as mulheres desse problema, de certa maneira, não é isso? Porque não era o caso de essencializar as mulheres, e muito pelo contrário. E as mulheres queriam superar os preconceitos de gênero, então queriam ter as mesmas liberdades que nós temos, se eu entendi direito. Então, era um movimento emancipatório, no bom sentido.
Essencializador. É, era. E o movimento gay também, porque o movimento gay era as duas coisas. Por um lado, você tinha o Luiz Motte e a maioria, de fato, né, achando que é uma essência mesmo. Né? Mas sempre tem pessoas como eu, por exemplo, estraga prazer, dizendo não é tão simples assim. Né? Eu escrevi um artigo no Lampião, eu vou ter que recuperar esse artigo. Não deve ser muito bom, mas aquele ministro Portela tinha produzido uma frase, eu estou ministro, não sou ministro. Então escrevi um artigo, se eu estou homossexual, eis a questão. Né? Defendendo a liberdade de escolha, de complexidade, etc. Então, mas isso fazia parte do movimento gay, e ainda faz, ainda faz. Então o movimento gay é um movimento que vive essa tensão. Enquanto o movimento negro ele é totalitário. Ele só tem um pensamento, né? E vai lá, faz a grande diferença. Também muito mal-humorado, né? O movimento feminista também começou muito mal-humorado, né? Nós homens ficamos muito assustados, mas melhorou, de vez em quando sorriso e tal. O movimento gay sempre é muito divertido, né? Quando não está brigando entre si, né? Mas o movimento negro sai de baixo, é terrível. Mas a antropologia nesse debate, às vezes, pode ser uma impressão minha, é tratada como se estivesse no plano das ideias, mas não da vida real. Essa dicotomia entre a sociedade real é assim, vocês no plano das classificações, uma coisa muito abstrata. Não sei se você sente isso no debate. É. Não, eu... Haja vários antropólogos favoráveis, por exemplo, à implantação de cotas. Não, mas esse que mais me espantou, Celso, porque eu achava... Quando tudo isso começou... Eu pensei, eu com os meus botões, eu pensei, bom, qualquer política que reforça essências, eu tenho que criticar, é óbvio. Né? Mas eu suponho que todos os meus amigos antropólogos vão estar de acordo comigo. Então fiquei muito assustado para ver que não. Esse que foi um susto. E quando vi que era metade, quase, fui somando quem assinava uma carta e outra, fiquei mais assustado, me deu vontade de fazer meu projeto de pesquisa. De entrevistar, né, as pessoas que assinaram a carta contrária, para saber o que, que é que pensam. Porque por escrito não dizem. Eu não consigo, eu não achei nada que me revelasse o pensamento antropológico que justifique essa diferença. Mas... Eu me lembro de um debate na UMPOC sobre cotas raciais, estava você e Ivone, eu assisti. Foi uma sexta-feira, vocês estavam de branco, os dois brancos, vestidos de branco, uma plateia majoritariamente favorável, acredito, a cotas, algumas intervenções. No limite entre... Eu achei que alguma hora alguém ia chamar vocês de racistas. Mas faltava um pouco, mas assim, frases do tipo, se vocês não estão conosco, estão contra nós. Como é que você pessoalmente lida, às vezes, com esse grau de tensão, vamos dizer, de agressividade quase? Apavorado, de fato. Eu prefiro não pensar. Porque quando você... acho que a coisa mais desagradável é de não ser compreendida, né? É isso que tem me assustado muito. Porque eu tentei deixar claro em tudo que escrevi que eu parto de uma posição radicalmente arracista. Radicalmente. Mas eu suponho que em guerra e amor tudo se justifica, suponho, né? Então essas acusações são... Não levo a sério porque eu não levo a sério, mas é muito assustador, muito assustador. Uma vez uma senhora me atacou, a Edna Roland. Fui cumprimentá-la, ela não quis falar comigo. E com o dedo em risco, ela disse, você deveria ter ficado na sua universidade escrevendo seus artigos. Você acabou com a nossa, né, a nossa legislação. Como que eu sozinho tivesse uma coisa impressionante, me atribuindo um poder que eu não tenho. E ela disse assim, quando você assinou aquela carta para o Congresso, você ultrapassou os limites. E foi assim que ela falou, ultrapassou. Essa frase é muito forte, né? Muito forte.
E quando você produz uma frase dessas, eu comecei a ficar com medo. Aliás, eu tenho mais medo deste governo que jamais tive o governo militar. Porque o governo militar, eu sabia que eu não era guerrilheiro urbano nem nada. Era óbvio, né? Agora, esse governo, eu acho que tem sinais de totalitarismo tem sinais de totalitarismo, ponto. Eles, semana retrasada, duas semanas atrás, a relação do governo com a sociedade civil é muito estranha, eu acho. Porque é de subserviência. E também de produção mútua. Eu recebi um e-mail me convidando para a conferência dos homossexuais em Brasília. Você vai receber passagem, hotel, blá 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 blá. Eu pensei, eu? Eu não sou militante de nada. O que eu vou fazer nessa reunião? Daí me dei conta que tudo estava sendo orquestrado pelo governo e pago pelo governo. Ou seja, por você, não sei. Você. Você. Cada coisa, cada quilo de arroz que você compra. Daí me dei conta que o movimento gay estava no bolso do governo. Como a mesma coisa acontece no movimento, você cria um ministério. Ministério da Desigualdade Racial. E enche de militantes negros. Isso que me assusta. Isso me assusta. Porque acho que não é assim que deve ser. E lembra um pouco, diz totalitário, lembra um pouco o Estado Novo, porque assim que o Estado Novo funcionava, os sindicatos meio todos atrelados até hoje ao governo central. Né? Aí o governo faz coisas respondendo às demandas do movimento social. Mas o próprio movimento social é produzido, de certa maneira, pelo próprio governo. Né? Há uma relação incestuosa. E no movimento gay não poderia ser mais claro, porque o movimento gay foi financiado pelo Banco Mundial. E coisa de AIDS, não é isso? Antes disso, não havia movimento gay. E muito menos movimento lésbico, mas enfim, já. Não preciso mais falar mais sobre isso. Ainda sobre esse código de debate racial, há uma entrevista sua que diz que no meio de tudo, o que mais lamenta é a jurisdição, quer dizer, a transformação disso em leis. É só isso. Não tem mais nada. As pessoas, você tem toda a liberdade, eu não vou me opinar sobre com quem você anda, o que você... Nada. Se você quer andar com todo mundo da mesma cor de você e pleitear, direito teu. Mas as pessoas têm dificuldade de entender essa minha posição. Claro, não tem briga. Mas é quando você coloca aquilo como categoria jurídica que me assusta, porque de repente você obriga a população inteira a fazer a mesma coisa, que eu acho perigoso. E obriga a assumir uma identidade. É, obriga. E cria cisões onde não deveria haver cisão. E sobre as cotas universitárias em particular, os grandes ricaços do Brasil pouco se lixam pelas cotas. Por quê? Podem mandar os filhos para o PH, que vão entrar nas faculdades públicas, provavelmente, não é isso? E se são muito burros, manda para a PUC ou manda para Washington. Mas quer dizer que não afeta. A elite brasileira não é afetada por esse problema. Não é. Quem está afetado, quem é afetado são quem? Aquela baixa classe média que pela primeira vez vislumbra a possibilidade de entrar numa universidade pública, que são as pessoas, se eu disser geograficamente, um sucesso, Madureira, Jacarepaguá, baixa classe média, que pela primeira vez consegue botar os filhos em escolas secundárias mais ou menos decentes, não é isso? Essas são as pessoas que vão ser afetadas pelas cotas. E quem são as pessoas? As pessoas mais multicoloridas do Rio de Janeiro, né? Então, aquela elite é basicamente branca, não fica lá. Né? Os filhos do Celso vão para qualquer lugar que ele quer. Não é, Celso? Sim, não é grande elite. Mas você é um homem que vai dar para os seus filhos o que eles precisam para entrar numa universidade. Você também, Guilherme. Você também. Agora, aquela classe média que não tem um livro em casa, que mal conseguiu passar naquele colégio, essas pessoas são as pessoas que vão afetar. E essas pessoas são multicoloridas. São cromaticamente complicadas.
que não provavelmente nem pensaram muito sobre essa questão antes, de repente. Então é uma pedagogia perniciosa, penso eu. Só isso. E se tivesse que... Zimbábue para mim é um exemplo vivo do mal que se faz quando você inventa de organizar uma sociedade na base da raça. O Mugabe é tão o mais racista quanto os seus algozes de antigamente. Igualzinho. Só que pior. Pior, na minha opinião. Não, e ele faz isso porque ele foi criado. Você, uma vez que você estabelece uma sociedade desse tipo, você, é muito difícil de desfazer. Obama está tentando desfazer. Eu acho, sinceramente, que Obama está tentando desfazer. Por isso que eu sou partidário do Obama. Se fosse americano, votava nele. Porque ele tem um discurso, ele diz para o cônsul do Brasil em Washington, eu não pareço brasileiro, ele falou. Né? Porque ele imagina uma sociedade que eu imaginava muito Martin Luther King, onde as pessoas são a ser julgadas pelo seu caráter, pelo conteúdo do seu caráter, e não pela cor da sua pele. Tudo isso parece muito romântico, mas eu acho que é isso mesmo. Se não, veja bem, o Obama levanta e vão 20 mil jovens para pular de alegria na frente dele. Você viu na campanha dele, uma coisa impressionante. Pessoas da sua idade maior. Aqui, os jovens ficam pulando de alegria para quê? Cotas. O contrário. Eu, o vídeo que eu vi do Rio Grande do Sul, da Universidade do Rio Grande do Sul, de assustar. De assustar. Assim, raiva, raiva. Branquinhos. Liderados por branquinhos, meus colegas. Muito estranho. Peter, você acha que a antropologia te ajudou a pensar a sua própria vida? Acho. Acho, eu acho que consolidou uma espécie de alienação que me sinto desde sempre. Eu não sei se ajuda eu acho que é uma disciplina danada, porque eu chamo a antropologia da disciplina estraga prazeres. Porque tudo que parece natural não é. Mas eu sinceramente eu penso que ele veio a corroborar um tipo de personalidade que eu tenho. Eu sempre fui muito curioso de tudo, sempre fui, sempre me senti diferente dos outros, sempre me senti marginalizado. Então veio um pouco para me dar Geertz termina o anti-relativismo com uma frase mais ou menos assim: se queríamos verdades domésticas, não devíamos ter saído de casa. Você saiu de casa e... É verdade, ele fala isso, né? Eu não sei, Celso, mas eu estou dentro da minha casa, né? E acho que a antropologia... As pessoas da minha intimidade me acusam de achar que estou sempre com razão. Isso é horrível. Eu acho que um pouco vem dessa onipotência da antropologia, sabia? Uma coisa que não gosto, quando as pessoas me dizem isso, eu nego. Mas já que tanta gente me falou, que eu acho que deve ser mais ou menos assim. Porque a gente está sempre analisando, não é isso? Sempre analisando, desmontando, desconstruindo, não sei o que mais. Então eu acho que prejudica. Estraga prazeres mesmo. E ao mesmo tempo tem me dado muito prazer de fazer isso. E tem me dado uma ciência para me justificar, me legitimar, quem sabe. Inglaterra, África, Brasil, onde é que você se sente mais nativo ou mais estrangeiro? Os meus amigos mancunianos de Manchester diriam que é tudo situacional, meu amigo. E é mesmo, é mesmo. Tem situações aqui no Brasil que me sinto absolutamente inglês. Tem outras situações que me sinto absolutamente carioca, sabe? E tem situações lá e vice-versa. Às vezes, baixa assim uma inglesidade em cima de mim. É normalmente quando... Como que... Quer ver? É normalmente as coisas que eu não gosto daqui. E... Aí eu lembro as palavras de um outro amigo meu, antropólogo, que saiu da Inglaterra e foi morar na Itália. Agora mora na Austrália. Chama-se Robert. Robert Brain. Aí diz, Robert... Mas você vai morar na Itália? Peter, é ótimo morar na Itália. É ótimo morar na Itália. Tudo muito parecido de morar na Inglaterra. A única
única vantagem de morar aqui é que eu posso dizer que as coisas ruins são responsabilidades italianas. Às vezes eu tenho isso aqui também. É uma fuga, né? É uma fuga. Então, quando acontecem essas coisas horríveis, né? Horríveis mesmo, eu oscilo entre me sentir responsabilidade, vontade de gritar. Eu, de vez em quando, eu sinto, ah, meu Deus do céu, por que eu vim morar aqui? Mas as críticas que eu faço são as mesmas que todos os meus amigos fazem. E às vezes, quando falam os motoristas de táxi para mim, é você como inglês devem achar isso, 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 diz, eu achava que... Não, e aí eu respondo sempre, mas as críticas que vocês fazem não são exatamente as mesmas que eu faço. E são, aliás, é um grande mistério que eu tenho, grande mistério, e que há um consenso tão enorme sobre os problemas do Brasil e muitas vezes até da maneira de resolver, e não, mas não anda, né? Deixa eu usar um termo fora de moda na antropologia. Você se sente mais assimilado na sociedade brasileira do que seria em outro lugar? Me sinto super assimilado, e às vezes quando volto para a Inglaterra me sinto muito estranho lá. Começo a fazer coisas que não devia, assim, fazendo assim com as mulheres, né? Isso não se faz, né? Tapas nas costas. Eu vi... Quem que eu vi fazendo tapas nas costas na televisão ontem? Que não devia. Era Celso Laff em algum lugar, Lula, na China. É, acho que... Mas sabe uma coisa, Celso? Eu acho que, no fundo, as nossas sociedades não são tão diferentes como os antropólogos alegam que são. E dizem que a Inglaterra está ficando muito brasileiro. Com o velho sistema da polícia internalizada morrendo, a polícia já anda armada, há cada vez mais casos de grande escândalo. Aquele lugar que eu achava que era muito inocente, talvez não fosse, não tenha estado tão inocente assim. Cheguei a pensar outro dia que a especificidade do Brasil é a crença na sua especificidade. Se pedisse para você destacar um personagem e um livro que tenham sido assim mais importantes. Personagem da antropologia? Da antropologia. Ou na sua formação acadêmica? Bom, na minha formação, o Jack Goody foi fundamental. Porque ele não tem pretensão. Ele era muito pão, pão, queijo, queijo. A Mary também, por outro, exatamente o contrário. Mas dos antropólogos, quem eu mais amo é o Marshall Sahlins, que eu mais aprecio. Esse foi amor à primeira vista quando comecei. E eu, aliás, Marshall Sahlins, eu conhecera nas mãos o Jack Goody, menino de graduação, que o Jack me deu a tese de doutorado dele para ler. E era para malhar. E eu levei tudo a sério. É uma tese de determinismo ecológico, sabia? São ilhas do Pacífico, não é isso? Três. Uma com alta grau de hierarquização política, outra com menos, outra no meio. E o Sahlins vai dizer que as ilhas mais produtivas, que produzem mais hierarquização. Mas isso foi antes dele ir para Paris. Interessante, né? E livro, eu acho que sim, Razão Cultura e Razão Prática. O livro, se eu tivesse que dar um livro de antropologia, é esse. Que eu volto sempre, porque eu acho que é uma espécie de... Ele cobre tantas... É difícil falar de um livro, mas... Esse que é o livro que me deu alegria de ler. Ah, e esse livro eu li quando saiu. Eu estava em Campinas, lidando com esses economistas, cientistas, e tem outro livro que saiu antes, que aliás eu não tenho, e nunca foi traduzido, que talvez Cepedoc queira traduzir. Os Abusos da Sociobiologia. Conhece esse? É fantástico, e que está piorando a situação. Na hora de ressuscitar esse livro do Marshall Sahlins. Mas aqui, o Cultura e Razão Prática foi fantástico, porque
me deu a possibilidade de entender a relação da antropologia com o marxismo, né, e com o Ocidente. E por que que ele, a antropologia era, né, uma característica mesmo do Ocidente. Então, está dito. E para entender o Brasil? Como te disse, eu acho que o Brasil não se entende. Eu acho que não entender o Brasil. Engraçado. São pedaços do Brasil que eu penso. Porque se eu falasse... Porque estaria mentindo se falar Gilberto Freire, por exemplo. Não foi. Me ajudou a entender um aspecto, que eu acho um aspecto fundamental do Brasil. Mas não o Brasil. E se falasse... Poxa, que é Celso. Não sei responder. Depois um dia eu te falo. Deve ter alguma coisa, não deve? Deve ter. Tem tanta coisa que gostava de ler, mas são aspectos. Por exemplo... Pode ser literatura. É, bom, literatura. Não, mas sabe, por exemplo, Os Sertões foi um livro que eu li antes de vir para cá. Que eu achei simplesmente maravilhoso esse livro. Mas uma das razões que eu achei é que... Que eu tinha visto os filmes do Glauber lá. Na Inglaterra? É. E... Você já tinha visto, então, Orfeu? É. Lido Os Sertões, visto o Glauber. É. Tem mais coisa aparecendo aí. Eu já tinha lido a tradução de Gilberto Freire, como se chama? Slaves and Masters. Masters and the Slaves, I think. Yeah. Ou Masters and Masters Slaves. Masters and the Slaves, yeah. Mas eu digo coisas específicas, tem algumas coisas muito específicas que são joias, na minha opinião, para entender certos aspectos do Brasil. Voltando da África, você vai para o IFIX, né? Um professor adjunto, uhum. Depois vira titular. É. E esses 15 anos, né, no IFIX, que você tá... Como foi esse período de... Muito complexo. Eu tinha admirado muito o IFIX quando trabalhava na Fundação Ford. Você sabe que eu sou o velho amigo da Ivone, né? Eu examinei as duas teses, né? Eu orientei a tese de doutorado dela. Mas sou amigo dela desde 70 e pouco. E através dela conheci o IFIX. E quando vieram os moçambicanos, eu tive que pensar onde mandar para estudar. Eu achava que Campinas era muito provinciano demais para eles. Eu achava que Rio talvez era cosmopolita demais da conta. Mas eu achava que, como Ivone compartilhava as minhas ideias de abrir cabeças e não fechá-las, e como o IFIX tinha um corpo decente, muito variado mesmo, em termos de classe, de cor e tal, eu achava que era um lugar que eu poderia recomendar. Então foi assim, esse contato com o IFIX começou assim. E quando voltei da África, Ivone me convidou para ser professor visitante. Eu ia tomar um ano de férias para pensar a vida, mas eu aceitei. Eu fiquei honrado de voltar. De voltar para o Brasil e dar aula no IFIX. Mas eu tive uma ideia completamente romântica do IFIX. Aquele prédio velho, cai nos pedaços e tal. Escadas. Né? Eu gosto das coisas que tem patina da idade. Eu gosto, sempre gostava. E se foi muito bem recebido pelos amigos, também foi muito, muito difícil no início. Muito, muito difícil. Sobretudo por causa dos moçambicanos. Porque eu escrevi um projeto de pesquisa. Chamava-se A Transição de Socialismo para a Democracia. Isso cai nas mãos do PC do qual? PC do PC, sei lá o quê? Os alunos. Que acharam que quem escrevia isso, evidentemente, era de extrema direita. Porque você não pode transitar do socialismo para lugar nenhum. Porque... já é perfeição. Então começaram a me boicotar. E alunos não falaram comigo. E eu
foi realmente horrível. E chegou no auge quando fiz a minha... Porque é muito difícil você trabalhar, porque em Campinas as pessoas gostaram de mim, né? E não entendi porque que ninguém gostava. Bom, ninguém, alguém gostava. Mas me senti muito rejeitado. E quando fiz aquele exame de titular, aquilo foi difícil, porque a banca estava aqui, naquele salão nobre, não é isso? Eu estava aqui. Estava cheio de gente, mas eu não vi, eu estava de costas. Né? A banca estava aqui. E tinha aqui Gilberto, Eunice Turo, Ivone era chairman, depois vinha Heloísa Buarque de Holanda, Ruth Cardoso, Heloísa Buarque de Holanda. Que era uma banca tanto. Né? E houve um intervalo. E no intervalo a Ruth tinha acabado de virar a primeira dama. Quando foi convidada, não era, mas virou. E ela passou por mim, era hora do almoço, me pegou pelo braço e disse assim: Peter, eu não vou querer ser visto muito perto de você, não, porque eu não quero ser taxado de colonizador anglo-americano. Eu ri. Achei que era uma piada, mas não era. Porque quando saí, eu vi que os alunos estavam lá com placas dizendo: volte para casa, colonizador anglo-americano, essas coisas do gênero. Bom, eu fingi que era uma piada. Até tirei fotografia de mim sentado, não, em pé. Estava lá a Regina Casé e o irmão Viano que vieram. E tiramos uma fotografia, porque era uma maneira de tentar matar a coisa. Mas aquilo ficou na minha garganta. Aliás, até hoje, por isso que estou falando. Até hoje. Porque eu achava que alguém poderia ter feito algum tipo de desagravo. Descobri depois que, se não fosse o trabalho dos alguns colegas, a coisa teria sido muito pior, com demonstração, passeata, sei lá o quê. Então, infelizmente, o IFIX foi assim. E eu, como sou uma pessoa muito frágil e sensível, ninguém acredita, porque eu tenho tendência de franzir a testa e ficar com cara brava. Mas eu sou muito sensível mesmo. E aquilo foi pior de todas as acusações de racismo depois. Muito pior. Porque eu achava absolutamente desnecessário e antidemocrático e antiuniversitário. E quando comecei com uma espécie de racismo, né? Eu falei com um colega meu que disse para mim, a resposta foi assim: mas eu fui muito maltratado na Alemanha. Como se uma coisa justificasse a outra. Que eu acho que não é o caso. Pronto, o que mais que você quer saber do IFIX? Eu acho que o IFIX infelizmente, é um lugar que tem que ser revolucionado. Completamente. É um lugar que... Bom, quem vai ouvir isso? Não sei. Mas o IFIX talvez vá aprofundando. Talvez até melhor. É uma instituição que funciona meio pau o tempo todo. É uma instituição que tem excelentes, fantásticos professores. Para o aluno que sabe aproveitar, é perfeito. Para quem não sabe aproveitar, é uma droga. Não é? Mas todo mundo sabe isso. Todo mundo sabe. Os funcionários não funcionam, mas todo mundo sabe. Tem uma placa ao lado do elevador que eu vi, você viu? Uma placa diz assim: os doravante, a partir de junho, os funcionários trabalharão 6 horas por dia. Depois embaixo está escrito: isso não representa nenhum... como que é? Nenhuma negação de nenhum direito. Aí vem uma lista de decretos, leis, que dizem que funcionário tem que funcionar. Uma coisa fantástica. Desculpe. O IFIX, o IFIX não é o que imaginava que seria. Não é mesmo. E a IFIX tinha um controle, tinha, tá menos, né? Ideológico, muito, muito sério.
que mudou muito, muito, mas na época que eu cheguei, quando foi em 93, tinha certos alunos, certos professores juntos malhando outros, tinha. E era uma coisa ideológica mesmo, era uma coisa pseudo-socialista. E achava que era o mais incrível, é que eu saí daquela fundação pensando, agora eu vou voltar para a universidade, que eu sempre amei, porque a universidade é o lugar de você pensar, poder dizer o que pensa, etc. É o único lugar onde você não sofre de arestas ideológicas. Mas descobri que era mais ideológica da Fundação Ford. A Fundação Ford me chamava de oposição leal, e aqui estava sendo acusado de colonizador, de etc, etc, neoliberal, sei lá o quê. Né? Que eu acho de uma pobreza, e o mais pobreza da coisa toda, que aliás é uma característica da academia brasileira, isso posso te dizer, é que as pessoas não se confrontam. Não se confrontam. E mesmo, nem mesmo por escrito, fazem alusões e tentam desqualificar em vez de usar um bom argumento. Mas eu acho que o sistema é típico de um sistema ainda muito hierárquico, né? Não muito individualista, de fato, apesar de toda a teoria do museu. Eu acho que muito pouco individualista, pouco mesmo, né? E muito hierárquico, todo mundo com o rabo preso, como se diz, medo, né? Medo de se expor, dá uma vez assim. E fala mal, né? Fala mal. E de vez em quando faz tramas, fizeram tramoia contra mim, fizeram. Os alunos e professores do IFIX fizeram uma espécie de boicote. São poucas pessoas que tiveram coragem de falar comigo. Poucos alunos de graduação que tiveram coragem de trabalhar comigo. Felizmente, todos eles têm doutorado, são felizes da vida e bem estabelecidos no mundo. Mas tiveram muita coragem de fazer, muita coragem. Isso parece assim, sessão de psicanálise. Né? Geralmente, o antropólogo tem a experiência de entrevistar outras pessoas. E qual é a sua experiência agora de falar? Não, eu adoro ser entrevistado, de fato. É que é uma espécie de reconhecimento, né? Uma espécie de reconhecimento também me ajuda a falar. E também eu acho que algumas pessoas pagam psicanálise. Eu falei de psicanálise de verdade, porque às vezes as pessoas pagam para poder falar, não é isso? Essa vez não precisei pagar. Espero apenas que não vá me criar mais problemas ainda, além dos que eu já tenho. É um problema sério, porque eu estou pedindo a aposentadoria, mas é tão ineficiente o IFIX que não consegue nem me aposentar. E eu não quero causar ninguém, os meus amigos, nenhuma mágoa, porque o que é uma das coisas que eu aprendi é que os amigos que se faz são os amigos ou são os a grande maioria dos amigos que nós fazemos somos amigos dos lugares onde somos por obrigação, escola, universidade, trabalho, não é isso? É verdade isso. Os meus amigos foram recrutados, quase todos eles assim. Né? Então, da mesma forma que o IFIX tem bons amigos, muito bons amigos, que admiro e quero bem. Mas a instituição me dá uma raiva. E também acho que uma raiva de mim mesmo, de não ter feito nada, ou tentado fazer sem conseguir. Uma vez eu pensei em me candidatar a diretor do IFIX, uma espécie de anticandidatura, com uma lema assim, funcionários funcionarão, assim, alguma coisa assim, mas não tive coragem nem de fazer isso. Não tive coragem de fazer. Quer dizer que eu sou fraco. E não sou liderança de nada, nunca fui. Pronto. Isso. E ciências sociais no mundo de hoje, Peter, o que você acha? Quando o jovem vai fazer ciências sociais, você acha que ainda são importantes? Não. Não acho não. Não. Infelizmente. Uns e outros vão ser importantes, talvez. A grande maioria não. Que não é de surpreender, porque a maioria de nós é mediano. Né? Acho que é a mesma. Vai ter a mesma importância que sempre teve. Algumas pessoas vão ter um impacto muito grande. Né? Outros menos. Mas a sensação que eu tenho é que estamos muito burocratizados mesmo. Muito burocratizados, não vejo muito carisma nas ciências sociais, não vejo. Vejo assim uma coisa muito burocratizada.
E às vezes eu vejo aqueles armários cheios de teses e dissertações que não são publicados e ficam lá acumulando poeira. Né? Agora melhor, porque eles são todos disponíveis digitalmente, supostamente. Né? Isso quer dizer que agora vai ser melhor. Mas a sensação de uma coisa meio... Por isso que não vou mais na Inbox, não vou na aba. É a sensação um pouco de um business, né? De um business, mas um business sem tesão e sem... business de emprego. Né? Sempre foi, né? Sempre foi. Eu também fui empregado. Eu sou empregado. Mas sabe o que eu acho? E também tem alguma coisa a ver também com as pessoas que fazem ciências sociais. Porque antigamente quem fazia ciências sociais eram pessoas que tinham certas ambições, eu penso. Política, tal, tal. Até no IFIX. O IFIX era tido como escola de jovens políticos, não é isso? Mas a profissão político já dançou. Né? As pessoas de bem não querem ser políticos, muito poucos deles. Eles querem fazer outra coisa, então eu suspeito que essas pessoas, sociologicamente, essas pessoas não estão fazendo suas ciências sociais, pelo menos no IFIX não estão. Estão lá no, na comunicação, sonham com vida globalizada, sei lá, né? Mas eu suspeito que é isso, que é um péssimo curso. Péssimo curso. E o interessante é porque quando, de vez em quando no IFIX a gente dá aula para o pessoal, dava aula para o pessoal de comunicação e pessoal de ciências sociais. Era notável a diferença, notável. Os de comunicação eram muito mais empenhados, muito mais interessados, muito mais acordados, eu achava. Mesmo assim, acordadas. Aquelas turmas sonolentas de pessoas lá no IFIX, de ciências sociais. E eu acho que isso é o mundo que nós vivemos. Suspeito que daqui a 20 anos as universidades públicas vão ser tão ruins como são as escolas públicas agora, pela mesma razão. Porque se vai aumentar a população universitária, ainda haverá luta para os pequenos lugares de alto status. E suspeito que não vão ser as universidades públicas capazes de se manter nesse... Já é o caso, eu acho. Se você acha que precisa vir aqui, quem pode pagar, vem aqui. Ou vai para a PUC. Já começou. Tem colegas meus cujos filhos estudam na PUC. Porque acham que vão ter uma educação melhor, com menos greve, por exemplo. E a universidade pública dá a tendência, eu acho que a tendência de ficar cada vez mais medíocre, na área das ciências sociais, pelo menos. Não sei. Se você conseguir se aposentar, conseguir pelo processo burocrático, você quer ter mais tempo para quê? Ah, Celso, eu quero trabalhar com você no lugar privado, livre de todas aquelas arrestas públicas. Não, brincadeira à parte. Eu quero escrever o que eu quero escrever. Eu tenho ambição, que é uma ambição provavelmente maluca, mas eu queria escrever romance. Suspeito que não tenho talento para tanto, mas só vou saber depois de tentar escrever. Mas eu já está na minha... São dois já na cabeça. E se eu conseguir a disciplina fazer isso. Mas eu acho que não conseguiria fazer isso ainda ligado à universidade. A minha vontade, é que eu te falei, né? Bom, essa fase já foi. Tchau, obrigado. Mas eu gostaria de escrever um romance, sim. Porque eu estou mais interessado na verossimilhança do que na verdade. E eu não quero escrever mais nota de rodapé. Não quero mais ter bibliografia. Eu quero escrever sobre a sociedade, como escreve um romancista. É uma coisa mais ou menos verossímil. Eu gostaria de ser Agnaldo Silva. A pessoa que mais admiro é ele. Eu acho que ele nos deixa no chinelo. Consegue produzir uma novela com um impacto sobre a sociedade muito maior que qualquer um de nós jamais terá. Mesmo Roberto da Mata. Né? Mesmo Roberto da Mata. É, eu admiro muito, muito, muito ele. E você sabe que Agnaldo dirigia Lampião, aquele jornal que eu conheci na década de 70. Quando eu era um jovem jornalista tentando fazer a carreira. E Lampião fazia parte disso.
E Lampião acabou porque ele estava lá na direção do Lampião, ele e Agnaldo. Porque ele e Agnaldo percebeu que se você quer ter um impacto, você tem que escrever coisas que as pessoas não gostam de ler. Não adianta escrever panfletos, ninguém lê panfleto. Aí os mais sérios lá, o pessoal de São Paulo, esquece os nomes, é uma coisa freudiana, mas enfim. Não, porque o Agnaldo quer banalizar e quer popularizar, e nós temos que manter, sei lá, a nossa dignidade, blá, blá, blá. Né? E brigou assim, foi, acabou. Agora, quem sabe, bom, provavelmente, João Silvério Trevisan provavelmente ainda acha que Agnaldo Silva não presta. Eu acho que Agnaldo Silva presta e muito. Porque ele é um mestre de diálogo. Para ser mestre de diálogo, você tem que ser um bom antropólogo. Ele tem que produzir coisas mais ou menos verossímeis. Quando ele produziu aquela universidade, você não assiste novelas, mas eu assisto as novelas dele. Ele produziu uma universidade privada, fantástica. Parecia o IFIX. Igualzinho. Até Ivone tinha. É, de Suzana Vieira. Aliás, Suzana Vieira de Ivone. Não, guardado as coisas, né? E se você tivesse me dizer, então, talvez estou um pouco respondendo essas coisas. Eu acho que o Agnaldo Silva é uma raridade. Eu assisti quase todas as novelas dele, desde aquele que ele começou a escrever com o falecido Dias Gomes. Foi lá que começou a enlouquecer. Foi ele que inventou o Rua da Lama lá. Aí, obrigado. Mas ele continuou fazendo. Ou seja, eu sou completamente diferente dos outros. Eu não sou sério mesmo. Não acho que as ciências sociais tenham alguma coisa muito especial a dizer. Mas é bom ter uma formação nas ciências sociais. É bom ter. Mas... eu, de fato, admiro as pessoas que escapam da universidade, sabia, Celso? Eu tenho muita admiração. E eu me penso fracassado, às vezes, de não ter feito isso. Aqueles anos da fundação, talvez, por isso que eu tanto tenha gostado deles. Porque eu me senti útil, mesmo fazendo milhões de besteiras. Era divertidíssimo. Eu aprendi muito, muito, muito. Eu acho que quando você aprende alguma coisa e consegue fazer alguma coisa, é felicidade. Foi isso que aconteceu com a Ruth Correa Leite Cardoso. Quando ela virou primeira-dama, ela ficou acuada no início, eu lembro. Quando ela percebeu que ela poderia, naquela situação, se beneficiar, e muito, ela viajava e dizia, eu quero visitar fulano de tal. Ia. Ela mandava. Então ela sabia que ela poderia andar no mundo inteiro, conhecer tudo o que ela queria conhecer. Fez. Mas também sabia que daquela posição de poder, ela poderia fazer para os outros. Fez. E ficou muito feliz. Muito, muito, muito feliz. E com razão. É o ideal, né? Você se diverte, você aprende, você se enriquece e faz alguma coisa para os outros. Idealmente, a universidade é assim. Né? Idealmente é assim. É, mas para isso puder funcionar, você tem que ter muito... não pode ter a resta. Tem que funcionar mesmo. Você tem que ter acesso... para a universidade funcionar, você tem que ter uma biblioteca de informação. No ponto dos dedos, felizmente, veio a internet para nos ajudar, né? Ou seja...